Passei aqui, já podia ter começado. Aí, agora sim, agora sim, rapaziada. Mais uma quinta-feira, muito boa noite. Semana de futebol, corrida tumultuada, mas hoje tô recebendo um cara aqui, que eu sou fã, já avisei ele aqui, sou fã dele. gente já se conheceu, participamos de programa juntos, se encontramos já nos corredores do. Da Jovem Pan, da Jovem Pan Sei. e do. Não é finado Fox Sports, porque ainda é. tá lá, mas é um murimbundo, talvez é ruim, ou um zumbi. É, é quase finado, ó, quase finado. finado. Oh, obrigado pelo convite. Eu Vou... gostaria muito de agradecer você de coração, meu querido Fábio Sormani. Obrigado, velho. Obrigado de coração pelo pelo convite. É um prazer, Pô, vocês estão bombando. Eu acho muito demais tudo, tudo isso que vocês têm feito. E, e você em particular, né? Que começou pequeno, né? E hoje, é um continue, continue. Não, não, não. e hoje é um gigante. Continua. Né? Não, não. Continua. E hoje é um é, gigante. É, é muito legal isso, né? Porque a, a, porque a gente aprende com a, com a vida, né? A gente começa de um jeito, vê tudo sendo construído, crescendo, vai passando por todas essas etapas. A hora que você chega lá em cima, você sabe o duro que você deu para chegar lá. É que nem jogador de bola, né? Muitas é. vezes os caras falam assim, ah, o cara ganha não sei quanto, aí, não sei Mas os caras não sabem. O, sabe, o, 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 a, o barro que ele pisou. Não é? é verdade. Os tijolos gente. que ele teve que carregar nas costas para chegar onde ele tá. A, a gente vida é Recebe a vida é muito dura. jogador aqui, né? E aqui o legal do podcast, né, Surmani, é que tem mais liberdade, tem mais tempo, é mais, é mais tranquilo para trocar ideia e falar das coisas antigas também. E eles contam cada uma, cara. Sim, é muito e legal. Já passaram é. de morar em casa sem chão no barro, de ter que fazer necessidade em buraco. E depois aqui, quando no... começa a ganhar o um dinheiro, viram um arrimo de família, né? Aparece 350 primos, irmãos que ele nunca viu, tios que tinham desaparecido, e os caras, os caras têm que ajudar, né? Filho. É, mas normalmente filho, eles no, fazem, né? Vezes, é, São bons filho, de fazer filho, né? Tinha um jogador da <laughs> NBA, o Sean Camp, eu não sei se você lembra. Você é especialista é, em NBA, né? né? É. Ele jogava no, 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 no ah, Seattle né? Aí. É isso, eu ia falar. É, eu lembro, Seattle. é da minha época isso aí. Ele tinha sete filhos. Eu nunca foi casado, mas ele tinha sete filhos. Lembra se é uma matéria, uma vez, não lembro que revista que foi. Falando dos sete filhos de chão Camp, né? É, mas lá a escola é, é de graça, é. no nível bacana, o ônibus é. aqui é... Aqui, aqui, a barra é, pesada, aqui né? é a barra pesada. Aqui é a barra pesada, mas cara, que prazer ter você aqui, a oportunidade Oi, de botar o papo em dia aí, Sormani, Fábio Sormani, obrigado, é, só Fábio obrigado. Sormani tem mais, tem né? Tem um o Rocco. Rocco, né? Ah, ah acabei de ver aqui. É. Fábio, Fábio é, tudo, é, é tudo italiano? Tudo italiano. Até, pre... Até o prenome, né? Fábio também é italiano, né? É por isso que você dá de vez em quando aqueles... <laughs> é, né? é por causa da Itália, Deve né? ser, né? Deve ser, deve ser. Engraçado que a minha família inteira é palmeirense, né? Por, por conta do sobrenome. Mas meu pai, por conta do Leônidas virou São Paulino. E eu, por causa do Pelé, virei Santista, né? É, naquela Mas época. Mas o resto é tudo palmeirense, só tem palmeirense. Ô, o senhor Mani, né? naquela época torcer para Santos era apelação. É. Não devia valer. É, você era moleque naquela época, você via aquele time jogando, você via o Pelé jogando, pô! E o meu pai gostava muito do Pelé, e... então ele não, não, não se opôs de maneira nenhuma, né? Mesmo sendo São Paulino. Fazia, ah, o não, Pelé é. não tinha rejeição, né? No meio do, do futebol. Não tinha. Você vê hoje, por exemplo, você, você escutar o Rivelino falar do Pelé é uma coisa... Pô, é gostoso, sabe? É. O Riva falando do, do, do rei, né? Pô, você passa assim um tempão conversando com ele, tomando uma cervejinha, ele contando da época que ele jogava no, contra o Pelé ou junto com ele na Copa de 70. Os jogadores têm muita admiração para com ele. O Pelé sempre foi gente boa, né? É, sempre... muito solista. Os... É. Ele pode ter os problemas dele, como todos nós temos, né? Todos nós temos os nossos problemas, né? As nossas mazelas. Mas o Pelé é uma, é uma figura ímpar, né? Eu só não gostei dessa da Seleção e da 442, colocando ele ah, em quarto lugar. Não. Né? A gente tem mais coisa para começar aqui, mas já que você tocou nesse assunto, eu até coloquei no Twitter, eu falei, bom, então, por esse parâmetro aí, vamos fazer aqui uma enquete também no Brasil sobre, sobre música e a gente coloca o Restart na frente dos Beatles. É, exatamente. <laughs> exatamente. Porque... É, exatamente. Porque, meu, não... Sabe o que acontece? É, é, eu, eu, eu... Você deu um exemplo muito legal. Você pega, por exemplo, os Beatles e os Rolling Stones. Quer os dois que do, é, é, rivalizavam é. na época. O que o Rolling Stones é, é, fez e ainda faz nada, nada mais é do que o que se sempre fez e com muita categoria, tá? Muitos blues, aquelas coisas é, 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 que os Rolling, do, do, dos primórdios, mesmo depois, né? Os Rolling Stones, eles deram continuidade a algo que estava sendo feito os Beatles. Aqui. Não. Ó. É. Aqui, ó. A língua do Black Aqui, ó. Aqui, aqui, <laughs> é. Os Beatles, não. Os Beatles, eles mudaram a música. Você entende? Eles eu mudaram a música. É então, então. E os Beatles estão aqui na frente. Eu vi, eu, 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 eu <laughs> vi. Então, os Beatles mudaram a música. Então, dá pra comparar? Claro que não. Os Beatles são melhores? Óbvio que são. Óbvio. Eles mudaram a música de patamar. Eles criaram um novo, é, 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 um, um, um novo caminho para a música até então era assim, ele se transformaram em assado. O Pelé fez a mesma coisa. É. Antes do Pelé, o futebol era de um jeito. Depois dele, o futebol passou a ser de outro jeito. Entendeu? Isso, é verdade. Então, antes do Pelé, não tinha velocidade de jogo. Antes do Pelé, o preparo físico pouco importava. Antes do Pelé. Pega pelo Puscas, né? Exato. Pega pelo Puscas. Antes do Pelé, o, o, o jogador atuar em várias posições era algo que não existia. Então, o Pelé deu velocidade ao jogo, ele. Trouxe o preparo físico porque ele era um um, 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 um animal de forte. Era um atleta, era um de... atleta no, no, no momento que tinha. Poucos eram atletas como ele. E ele mostrou que jogar em várias posições era muito importante. Até no gol, ele jogou uma partida contra o Grêmio. E nunca, não, uma não, jogou mais. Eu fiz uma pesquisa aí, acho que se não me engano, ele jogou quatro, quatro partidas. partidas é. Essa partida contra o Grêmio, o Santos estava per... perdendo, ele foi pro gol, o Santos virou. Ele jogou quatro partidas é. no gol, se não me engano, e nunca tomou um gol. Não, não, e não foi coisa demais. de ficar um minuto no gol, não. Jogou quase 20 minutos, naquela época Porque isso naquela acontecia época mais. não tinha, não tinha substituição. É. muita Muito pouca gente sabe disso. A Júlia está aqui vendo o programa, que eu não sei se a ela Julia sabe. A Júlia nasceu em 2000, né, Júlia? <laughs> não te sabia que. 99. Não tinha, não tinha substituição naquela época. Entendeu? O jogador se machucava, não entrava ninguém no lugar dele. Entendeu? O jogador era o goleiro era expulso, você não, não podia tirar um jogador de frente, de linha, e colocar um goleiro. Não tinha ninguém no banco. No banco ficava o massagista, o médico e o treinador só. Esse era o banco. A, a partir da Copa de 1970, as substituições começaram a ser permitidas. Então naquela época o Pelé foi pro gol, nessa época o jogo contra o Grêmio, acho que era o Gilmar, que, foi, que era o goleiro do Santos, eu não sei se ele se machucou foi expulso, eu acho que dificilmente ele foi expulso, porque o Gilmar não era, não era um cara é, é, bagunceiro, baderneiro, arruaceiro, longe disso. Né? E o Pelé foi pro gol, entendeu? Então o que eu quero mostrar é exatamente isso, quer dizer, um cara que muda o futebol de patamar, o esporte, a música, a literatura, a televisão, o cinema... Entendeu? Ah, é verdade. Esse é, cara abrange não, muito é, mais do que só o mundo da bola, não, né? Não, porque o que o Messi faz, o <laughs> Pelé fazia. O que o Cristiano Ronaldo faz, o Pelé fazia. E daí pro Maradona. Esses caras não, não, não criaram nada novo, um fato novo. O Pelé criou. O futebol era lento. O Pelé deu velocidade ao jogo. Pô, ele era um animal de forte. E circulava o campo inteirinho, coisa que ninguém fazia. Então ele muda o esporte, no caso o futebol de patamar. Como é que você pode comparar esse cara com Messi, com Maradona, com Cristiano Ronaldo, ou seja lá com quem for? Não pode. Ele é a parte. Eu concordo Eu, com você. Você pega o rock, você pega os Beatles. Não, os Beatles não contam. Vamos deixar ele aqui. Vamos pensar, falar em outras bandas. Led Zeppelin, beleza, vamos falar. Vamos falar ah, do, do Alman Brother? The Doors. Tem, The Doors? Tá, aí não tem a galera que também é fanática do Iron. É, do Iron. É, é, já do é um metal, pouco mal outro estilo, é, mas é, entra no bolo aí. É, Pink Floyd. Você fala o que você quiser. Agora, os Beatles, os Beatles eles, eles mudaram tudo, cara. Eles mudaram tudo. Pô, você pega a Sgt. Peppers. Puta, a, sua a gente podia porra. fazer um programa só de Beatles, hein? Podemos, pô. Vamos fazer? Porra. Um programa só de Beatles? Eu, eu sou fanático. Eu cara. adoro também. E eu, eu gosto muito da história do começo dos Beatles, é a parte que eu mais gosto aquela fase de hamburgo. Se né? 50... tivesse era de né? É isso, né? essa fase de Hamburgo. Eu tenho o meu grande e saudoso amigo, até me emociono em falar nele aqui, o RR, Rodrigo Rodrigues, que falecia. Né? A gente estava trabalhando junto na época na Rádio Globo e ele falou: cara, eu vou fazer a viagem que você queria muito fazer, que é ir pra Hamburgo e nos bares que os Beatles tocavam quando não eram famosos ainda. Porque a verdadeira essência tá lá, sua Sim, irmã, tudo, mano. tudo começa ali, né? É, tudo começa ali. Eles. Ninguém sabia quem eram os caras, pô. Ninguém sabia. E o então, baterista nem era o Ringo, né? É, era essa, essa best, fase né? é, é muito legal. É. Mas você fez uma analogia perfeita com a maioria das suas colocações. A maioria, porque tem de vez em quando eu fico oh. bravo com o Sr. Por exemplo, <laughs> fala pra mim, quando você fica bravo? Quando você pega no pé do Corinthians. <laughs> quando você pega no pé do Corinthians, eu fico bravo, Sr. Mas não tem eu, problema. Você sabe, sabe que outro dia um amigo falou pra mim: escuta, vamos, vamos fazer um programa, a gente tem que reviver o. Vamos tentar reviver o, o rádio? Claro, sem o Benja você não re revive o rádio. É. Certo? O Benja é é outro patamar também. O Benja tá nesse, nesse, nesse patamar aí, dos gênios. Tá? Ele tá nessa. Porque além de ser um cara muito, muito é, fudido, posso falar isso aqui? Claro, aqui Se é seu de ser um cara muito fudido como, como, como profissional, como apresentador, ele é um irmão, cara. Ele é um irmão. Porque quando você, você tem que levar tudo isso aí em conta, tá? É, é, o, o ambiente com ele é leve. É gostoso e ele sabe como jogar você para cima. Ele não é vaidoso, ele não é egocêntrico, ele não é narcisista. Entendeu? Então, quer dizer, reviver o rádio sem ele não é a mesma coisa. Mas, enfim, o cara chegou pra mim e falou assim: escuta, vamos tentar reviver o rádio e tal, fazemos eu, você, blá blá blá. Eu cheguei e falei assim: escuta, mas tá faltando um corintiano. Se não tiver um corintiano, não vai ter graça. Como é que Nós vamos zoar quem? <laughs> é gostoso ó, Corinthians, cara. Eu já percebi que você gosta, Sormani. Meu avô, meu avô, não palmeirense. O pai da minha mãe, ele era corintiano. É mesmo? É. O pai do meu pai era tudo, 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 tudo palmeirense. Mas o meu avô era corintiano. O Milton Neves fez a carreira dele pegando no pé do Corinthians. É, cara, você fala do Corinthians, mas eu não falo. É, as pessoas acham que eu faço tipo, que eu tô atrás de clique. Eu não tenho rede social, eu tenho nada. Eu falo o que eu acho, entendeu? Eu falo o que eu acho. Por exemplo, pra mim ontem foi pênalti. Foi Vamos pênalti. falar disso então. Vamos. O que, que aconteceu lá? Não sei. Aquele pênalti tinha que ser marcado. O Léo Pereira, ele, ele, ele tá com o braço aberto. E aquele pênalti já foi marcado N vezes aqui no Brasil, nessa temporada, que não acabou ainda. Por que não se marcou ontem? Entendeu? E nem no, nem no VAR o, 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 o Braulio vai. Isso que me chamou também a atenção. Né? Nem no VAR ele ele, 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 é, ele não recorda. foi. Pra mim foi pênalti. Tá assistindo o jogo com a minha mulher. Eu e ela, tá? Tava lá no sofá de casa assistindo bom o jogo. Bom ver de casa, né? É, no sofázinho. É bom, oh. né? Aí eu cheguei e falei: foi pênalti. Aí eu tava assistindo pelo, pelo Sport TV. O, entrou lá o, o Sandro Meirahit e, e, e disse que foi pênalti, né? E o árbitro não deu. Aí eu, eu li hoje que o, o Sálvio falou no, na Globo que, que não foi pênalti. Aí o Savoia, grande Zé Eduardo de Savoia. É um beijo seu coração. Esse cara também é demais. Mandou pra mim um vídeo, não sei se você viu esse vídeo, de comentário, do comentário do do, do, do Salvio de um lance muito parecido contra o Corinthians, Corinthians e América, quando a bola acho que bate e na mão. Copa do, do Brasil do, do, do de 2021. Não foi que a bola bate? 2021. Né? Isso. Que a bola ele. Tá, tá, tá de, de costa. costa e pior o pênalti é pior ainda. E, é. e ele disse que foi pênalti. E aí ele <laughs> disse que o pênalti de ontem não foi. Quer dizer, ou é ou não é. Então, quer dizer. Essa contradição, a regra, é, ela, ela é cruel, né? Ela é cruel. Eu tava lendo agora é. a regra do pênalti, você não entende mais. Não entende. É, você tem que fazer um. Posso falar um, um, deve <laughs> Você tem que fazer uma universidade hoje pra você entender o que é um pênalti. Agora, o que saiu agora aqui, que eu tô puxando aqui pra você escutar, é o áudio. Do, do, de ontem, da arbitragem? Saiu. Você não ouviu ainda, não? Não. Né? Quer ouvir? Sim, óbvio. Vai ser bom pro nosso papo aqui. Acabei de ouvir esse áudio aqui, peraí. Vai é tranquilo. Acabei de ouvir esse áudio aqui. Vou colocar aqui. É por... estarecedor, é isso pelo que eu tô sentindo. Vamos ver. Tem que aceitar Ei! os cookies. Ah, o <laughs> é, <ao> Silvério. <laughs> Oi, Silvério. Eu Não é ele? Amo o Silvério, cara. Eu amo o Zé Silvério. Vamos ver aqui, ó. Vai sair aqui o, o áudio aqui da CBF, divulgar áudio do VAR. Calma que não dá para pular propaganda porque o meu YouTube não é, é, não é premium. É, garoto. <laughs> Vamos ver se... Esse... A gente espera, pô. Assim que cria uma expectativa para quem tá nos vendo é. nesse momento. Copa Intelbras do Brasil, 2022. Jogo pô, da equipe do Flamengo os braços em movimento natural para a ação de disputa de... Ah, ele tá, é que não é esse aqui é o... aqui ó. ó ai ai, ai. Ela desvia, não, não vejo, volta aqui, tá ó, volta aqui ó. Pode Quero... Habilitado, pode jogar. parou nesse momento, aí ele põe a mão segura Braulio, segura pega na barriga dele ó, volta, volta Misa volta um pouco pega na barriga dele e vai pro braço tá ó não, porque não, porque ela... Joga pra mim em velocidade normal, por essa mesmo. É, parece que pega na barriga dele. Eu quero ver. Parece, essa acho parece que, que eu ia falar. Parece. Segura, Braulio. Chegando, possível penal. Vai. consigo ver se ela tá direto no braço. Curte e baixo no braço, parece. Parece. Tem alguma outra pra mim? Tá disputando a bola. Volta, o jogador de sangue. Próximo. E tem o um desvio na barriga dele, pega e desvia na Braulio, já checado, a bola desvia na barriga dele e vai pro braço, tá em, tá em ação de disputa, tá? Bate não, na score. barriga dele e vai pro braço, pode score. seguir. Score. Bom, score. ó, então aqui já fica uma coisa clara, o, não, o juiz do campo não mandou nada. Não, mandou, não Exato. eu acho que, que a área... Sabe o que, que é um negócio que me, me irrita e a gente vê nos campeonatos europeus? Quem tá na sala do VAR não fica induzindo a arbitragem a tomar uma decisão. Eles colocam o, o, o lance no ponto e falam, pra... vem ver. Vai olhar. Enquanto o árbitro vê, ninguém abre a boca. Aqui no Brasil é assim: Braulio, a gente chegou aqui, bateu primeiro e depois foi no braço. Não Parece é assim? Parece que bateu. Parece bateu. que. É. O cara já. Não, não, tudo bem. Digamos que, ó, ele chegou a essa conclusão: que bateu, mas o, o braço dele não, não, não era um movimento natural. Ele amplia. Você entendeu? Vamos supor, eu estou eu, eu disputando uma jogada aérea. Eu levanto os dois braços assim: a bola bate na minha cabeça e bate no meu braço. É óbvio que é pênalti. Porque bateu primeiro na minha cabeça e depois no meu braço, é, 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 cortou o douro da ação? Óbvio que não. Então o fato de ter batido na barriga não invalida o pênalti. Primeiro. Porque o braço dele tá aberto. A imagem não é conclusiva se ela bate então, na mas, barriga, mas dele. aí, Mas aí, eu até entendo o cara dizer o seguinte: para você marcar um pênalti, você tem que ter certeza. Se você não tem essa certeza, não marca. Mas o fato é que. Há uma certeza ali. O, o braço do Léo Pereira não era um movimento natural. Era antinatural. Ele amplia o raio de ação dele. Mesmo batendo na bola dele, se ele não tá com aquele braço aberto, de repente a bola poderia sobrar pra algum jogador do Corinthians. Caixa. É. Você entendeu? É. Mas bateu. Bateu. Por que que bateu? Porque ele estava ampliando o raio de ação dele. Então, pra mim, foi pênalti. Eu acho que para 98% vir. foi pena, que menos para quem possível. É. É. É, os torcedores que... do Flamengo vão dizer que não foi, entendeu? Como eu tenho um amigo meu que é santista, o doutor Moisés Shenzinz, que é um abração, é, o, o homem que é um, é um médico, que ele é, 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 é presidente da Sociedade Brasileira de Amamentação, uma coisa assim, é, é uma, eles fazem uma campanha muito interessante em relação a isso. É né? você amamentar a criança, né? Algo muito importante que depois até valeria a pena você um dia pensar nisso e falar sobre esse assunto para conscientizar mães da importância da amamentação para os seus filhos. Bom, ele, ele vê pênalti, contra o Santos nada é pênalti. Ele é santista também e a favor do Santos tudo é pênalti, entendeu? Então o torcedor do Flamengo aí nesse, nesse caso deve estar tá achando que não foi pênalti. Mas todo mundo que vê, eu não sou Flamengo, eu não sou Corinthians, eu tô vendo o jogo. Para mim foi pênalti. Acabou. Para mim foi pênalti. Deve ter se marcado. O que você acha desse negócio de torcedor de varmengo, essas coisas ah, aí? Isso aí é normal. Isso, é, isso aí não. Isso aí não. não... Ah, é, é bem verdade que a gente tem teve casos é, recentes, não tão recente assim, há um tempo atrás, do, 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 de hábito que foi banido. Você acha que existe má índole? Ah, eu, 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 o Ben já sempre fala o seguinte, eu não ponho a mão no fogo por ninguém. Entendeu? Eu não ponho. Até que se prove ao contrário, todo, toda pessoa para mim é inocente. Inocente. Ah, é o é, é um ambiente puro. Entendeu? Virginal. Não sei. Eu, a gente está nessa vida há 40 anos, a gente sabe como é que essas coisas são. Eu não, não, até acho que não, não exista dolo, entendeu? Que exista a, a, algo assim, intencional. Eu acho que existe pressão. É, é, que o, Todo ser humano é suscetível à pressão. Eu me lembro que eu li uma vez uma matéria, não lembro aonde, de um, foi feita uma, uma pesquisa é, na Universidade de Oxford, em, em Londres, é, na Inglaterra, e. Seis árbitros de futebol, isso faz tempo já. Faz muito tempo. Aptaram um jogo com o um fone, tá? Barulho de torcida, etc e tal. Foi apitando e marcando. Falta, pênalti, lateral. É, é, é. Seis meses depois, eles voltaram e assistiram o mesmo jogo sem o fone de ouvido. Eles mudaram muitas coisas na, nas, nas, ah, nas é? marcações. Porque não tinha o um barulho da arquibancada. Não tinha o um barulho da torcida. Imagina você aí tá quer Mas nesse caso, será que é o barulho da arquibancada ou o barulho do ar-condicionado? É. É isso, a gente, a gente, a gente fica. Mas eu, eu acho, eu, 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 não, eu, não, acho que num jogo do nível Corinthians e Flamengo haja a, sabe essa, a tendência de favorecer a UB. Os dois times são gigantes, são os dois maiores times do Brasil, certo? Em termos de torcida, em termos de mídia, em termos de, de geração de dinheiro, esses times são gigantescos. Eu não acho que esse é mais forte do que aquele. Eu acho que os dois têm o mesmo peso, entendeu? Eu acho que foi ruindade mesmo, entendeu? Eu acho que foi um. Não tem muita ruindade na arbitragem. Sim, tem, tem muito. Então tem, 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 tem. A arbitragem é ruim. Não é fácil optar. Não é, muito não é complicado. fácil, mas o cara se propôs é. a fazer isso, isso. Tem que fazer direito. Exato. exato. A gente não. também se propõe hoje aqui tem... a fazer é. o nosso trampo. Temos que fazer, senão. E hoje tem o VAR para ajudar, né? E quando o time é bem menor, você acha que às vezes isso aí já então, muda Então é isso de que sistema? eu falo. Eu não acho que haja a intenção. Vou prejudicar aquele time. Eu não Sabe, sei, a camisa pesa, entendeu? Eu, eu vejo algumas coisas, às vezes eu fico na dúvida, cara. Às vezes eu fico é? na dúvida. Eu, eu tô cansado de acreditar na idoneidade das coisas e me frustrar. É, é a hora que o Ben já fala, né? Eu não ponho a mão no fogo por ninguém, diz ele, né? E... Mas até que se prove o contrário, a, a gente tem que entender que, poxa, todo mundo é isso, né? Se esse lance fosse no Maracanã a favor do Flamengo, você acha que tinha marcado? Eu acho que se poderia acontecer a mesma coisa. Acho, acho mesmo. O Corinthians não pode se apequenar assim. Não estou dizendo que você está dizendo que o Corinthians é, é menor. O Corinthians não pode achar isso em relação ao Flamengo. Ele é o Corinthians, gente. Por exemplo, se fosse uma final dessa, Flamengo e América Mineiro, e acontece esse lance, em Minas, o árbitro não dá, e é no Maracanã, aí eu já acho diferente. Tá. Porque não é porque, que, porque haja a intenção. Porque, sabe, são duas camisas muito, são é, diametralmente é, opostas, entendeu? E, e então tem aquela pressão é, inconsciente. Pô, é o Flamengo, é o Corinthians, é o, é, é o Grêmio, é o Atlético, entendeu? Eu acho que isso pesa. Agora, num jogo desse tamanho, dessa magnitude, eu acho que não tem. Então, e você acha que vai acontecer o que no Rio de Janeiro? Ah, tá aberto. Tá aberto. Mas eu, eu você só... acha 50-50? Eu acho. Eu acho. Eu só acho que o Corinthians não pode jogar com o Adson. Escrevi até no meu blog. Posso falar do meu blog? Deve. Meu blog é, é a Inclusive, já estão tô, já tô liberando as imagens para vocês. Boa, boa, boa. Eu tô com um blog aí para passar o tempo. Olha lá, ó, liberado. Liberado. Tá aí, ó. Show de liberado, bola. Sormano. Aê, Sormano. A... Tá liberado, Sormani. Está liberado. É nós, é nós. Estamos juntos. Então, o eu, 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 meu blog é Blog do Sormani, tudo juntinho. Aqui, né? Isso. Blog do Sormani, tudo juntinho.com. Escrevi sobre o... o, o a, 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 o dia que antecedeu o jogo, o dia da partida e hoje também, né? Eu, eu acho que o Watson não devia jogar, entendeu? Não devia jogar. Porque o, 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 eu estava olhando a estatística dele ontem, né? O desempenho dele. Ele deu um chute a gol. Um chute a gol. Não fez nenhum desarme. Nenhum desarme. É, o que, que ele não fez também? Nenhum cruzamento, se, se eu não me engano. Sabe, ele não, ele não fez nada. Se você poderia ter o Ramiro naquela posição... Que podia, podia te dar uma, um pouco menos de, de profundidade. Eu concordo. Mas o Watson não te deu essa profundidade que você esperava. Ele te ajudava na marcação. E ele é um jogador... que não classe. é o forte dele. Agora, é. Agora, eu, no Maracanã, sairia com o Maicon. Eu sairia com o Maicon. Jog jogaria no 4, 3, 1, 2. Os três. do Fausto e o Maicon. E esses três não ficam fixos. Eles giram. São todos leves, né? Sim. Pisam na área... Fazem gol, entendeu? É contra o Boca mesmo, o, no, na o bomboneira, foi do quem faz o Queiroz e aqui na Itaquera quem faz o Michael. Os dois. É, os dois, entendeu? Então, você tendo esse tipo de jogador, você ajuda o Renato Augusto e o desobriga da marcação. A ah, perdi profundidade pelas beiradas. Alivia um pouco pro Guedes também. Precisa, você não precisa ganhar o jogo pelas beiradas. O espaço maior do campo não tá na beirada. Até porque, se você é ponto esquerdo, tá na esquerda e, vir, e cortar pro seu lado esquerdo, você sai do campo. A bola vai fora. Não é. no, ali no meio, onde, tu, onde é que o Flamengo é perigoso? O Flamengo é perigoso ali pelo meio. A Rascaeta, Everton Ribeiro, o próprio Gabriel, o, o João Gomes, o Thiago, que chega de trás, entendeu? Ele, ele é perigoso ali, ó. Ontem é que ele criou as melhores chances, ontem? a exceção daquela finalização do, do, do Davi do, Luiz do, na trave. Do, do, não, do Gabriel, do, do Gabriel, que o Cássio faz uma tremenda defesa. Ah, tá. É e tudo ali do, pelo meio. A do Davi Luiz também, é. mas foi meio. É tudo ali no meio. O jogo, o jogo é ali, é no meio. Ah, tá muito congestionado. Eu preciso ampliar, né? Preciso abrir um pouco mais. Ah, beleza, você usa. Mas se você tem um espaço no meio, o local ideal pra você jogar, pra mim, é no meio. É ali que você tem que jogar. Tanto que os atacantes de beirada hoje, o que, que eles fazem? Jogam com o pé trocado. Por quê? Porque eles afunilam e vão para o meio. Porque é ali no meio onde tudo acontece. É. Não adianta nada você cortar para o fundo e cruzar. Pô, é uma loteria. Agora, pelo meio é um toque próximo, uma aproximação, dois toques, um arremate que você pode dar. No fundo, você não faz gol. No é. máximo, que você vai fazer ali é cruzar uma bola. Servir alguém para fazer o gol. No meio, você pode fazer um, um pré, uma pré-assistência, dar uma assistência e fazer um gol o jogo ali no meio por isso eu não jogaria com o Adson eu concordo com você eu acho que o Adson ele não tem ainda corpo para um jogo desse é. eu acho que ele perdeu todas as divididas e ele ainda não tem a confiança para um jogo desse é um jogo muito pesado é um jogo pesadíssimo eu também eu entendo a ideia do, do VP de usar ele como velocidade mas acaba não funcionando mas na você prática ver uma coisa por exemplo o, o, o... Nem marcar o Felipe Luiz, é, então. ele era importante, porque o Felipe Luiz não joga que nem, o, que nem o, o Rodinei. O Rodinei joga ali, paralelo à linha lateral. Ele vai pro fundo. Dificilmente ele corta. Ele corta também. Mas o jogo do, do Felipe Luiz é um jogo todinho por dentro. Se você tem ali no lugar do, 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 do Adson, um jogador, você, você coloca ali o Vera, é, ele, ele, ele vai chamar de falsa. Né? Bom de bola, hein? Ah, muito bom jogador. Um achado, bom bola, um achado, um achado. Você põe um jogador de meio ali, o cara já, já congestiona ali. O que você precisa fazer é congestionar aquele meio. Porque ali é ali onde tudo pode acontecer e tudo acontece. Então, por isso que eu não colocaria o áudio. Acho que o Vitor Pedro deveria fazer isso. Eu já teria feito ontem. No Maracanã, sair do jeito que te falei. Queiroz, o Fausto e o, e o Maicon, Renato Augusto, joga do jeito que você quiser. O Renato sempre fala isso. Fazia isso pra ele. Falar isso pra ele. Renato, joga do jeito que você quer. Você você decide. O Minelli, uma vez. Você lembra do Internacional de 76? Rubens, Rubens, Rubens Francisco Minelli. Le, lembro do, do, dos vídeos, né? Num... O 75 76 você não viu, né? Não via. Foi um, vi, o vi. um timaço do Internacional. Ainda estava ainda em projeto ainda. Projeto, projeto Alfinetinha. <laughs> Aquele time era um timaço. Era a coisa linda de jogar. Foi bicampeão brasileiro, 75 76. O técnico era o Minelli. Depois o Internacional ganha em 79, com o Enio Andrade de treinador. Invicto, o único que ganhou. E uma invicto. vez. Uma vez, eu tava vendo um Arena Esporte Arena TV com o Cléber Machado. E ele estava entrevistando o Minelli. E o Minelli disse o seguinte. Olha, com a bola, os caras eram muito bons, né? Vocês jogam do jeito que vocês quiserem. Sem a bola, vocês vão jogar do jeito que eu quero. Então, o Renato Augusto é a mesma coisa. Renato, é o seguinte. Com a bola, faz o que você quer, velho. Aí, sem a bola, professor, tem três caras que vão correr para você. Eu não quero você desgastado em campo. Com é. a bola no seu pé, a qualquer momento, você pode fazer alguma coisa... Desequilibra o sistema defensivo adversário, você faz um gol, você ganha o jogo. Você ganha o campeonato. O Renato Augusto é o único diferenciado que o Corinthians Sim. realmente tem. Você acha que ele merecia uma oportunidade agora para essa Copa que está chegando? Não. não? Não, eu acho que ele, ele, ele funciona bem aqui no Brasil. Eu acho que em termos internacionais hoje, com a idade que ele tem, não só pela idade, a idade não é problema. Eu acho que pela pela, pela pelo físico jamais frágil que ele tem no momento, entendeu? Eu acho que. Se bem que são sete jogos, etc. e tal, né? Mas eu, eu, eu acho que tem jogadores ali que, que podem fazer bem o, o papel dele, a seleção, até que nem joga muito, assim eu vejo, né? É, com, com, contando com um jogador assim na posição dele. Eu não levaria, não levaria. Mas eu, que nem o pessoal, como os flamenguistas ficam bravos, né? Quem é melhor, Renato Augusto ou Arrascaeta? Hoje o Arrascaeta é melhor. Hoje. É, é. Mas no conjunto da obra, a carreira toda de um e de outro, Renato Augusto é mais jogador que ele. É, o Arrasca ainda pode ultrapassar. Óbvio, Vamos não, ver. A gente não sabe. O Renato disputou a Copa do Mundo, jogou na Europa, coisa que o Rascaeta não fez. O Arrascaeta não disputou uma Copa do Mundo, nunca jogou na Europa. O Arrascaeta acho que ele, ele ficou no banco na última Copa, né? que o Uruguai foi. Ah, ele já. não era nem titular da, da seleção não, do Uruguai. Ele, ele, no, no Tabares ele não era titular. Eu, eu acho que ele não foi pra Copa. Isso é só dar uma. É, uma não tenho certeza também na época do Cruzeiro, né? É, eu, eu acho que ele não foi. É. Bom, tudo bem. Mas aproveitando que estamos falando aí do Flamengo tem a final da Libertadores também. Fábio Sormani esse jogo é o jogo da vida do Filipão para tentar Tirar um pouco daquele 7 a 1 nesse final de carreira dele. Você é. acha que tem alguma possibilidade dele aprontar tem. pra cima do Flamengo? Tem, é um jogo só, velho. É um jogo só. Você botava fé no Filipão? Eu não botava. Não. Você também não? Né? Não. Para mim, Eu já tinha surpresa. Ele calou a nossa peste, boca. Calou. Aí é legal a gente assumir isso, né? Sim, sim. A, <laughs> gente, a gente erra. É. Não, é? Não, não existe a perfeição em nada, né? Então, é, é, surpreendeu demais. E ele pode se tornar tricampeão brasileiro? Nenhum técnico na Libertadores, não é né? isso? Nenhum Liber... não tem. Nenhum, não existe isso. Nem o Lula, da época do Santos. Nem o Tele, da época do São Paulo. Nenhum, nenhum. É aí... o Renato que é como jogador e técnico. É. Tem é. duas, né? Ele tem duas, exatamente. Ele tem duas. Como jogador com o Grêmio em contra o Hamburgo, né? Isso. Hamburgo. Ah, essa é a da final do é. mundial, né? O mundial. Ah, essa é o mundial, tá é. certo. É. É, é. Mas, mas, mas o Renato teve a Libertadores. Isso. Que o Deleon era o capitão. Foi contra o Nacional. Foi contra o Nacional. Acho que foi contra o Nacional. Não me lembro. Mas, enfim. É, é, eu acho que ele deve pensar muito nisso. Será que o Renato estava na Libertadores? Posso ter falado besteira. Não sei se foi só para o Mundial. Tava, Devia estar, tá, né? Eu tava, não lembro. Mas depois a gente pode olhar aqui. Estava assim, Estava sim. Tava sim. É, eu acho que ele até fez gol na final. Estava ele. Estava tava o Tita. É, era um time massa do Grêmio também, né? Era. Era um time massa. Bom, enfim. Mas eu acho que para o Filipão pode, pode ser uma... É acho que ele tem que, que dar resposta, porque eu acho que esse tipo de coisa, esse 7x1, não tem resposta pra você dar para isso. Não tem resposta. Não, resposta não tem, mas pelo menos pra ele encerrar a carreira por cima, né? Porque ele, depois ele tentou o Grêmio, Palmeiras, é. foi tudo um fiasco. Ele, ele ganhou um brasileiro com o Palmeiras, né? É verdade. É, mas Eu, desculpa, ele era. Falei era é, mas, mas era um, é um Palmeiras, né? Mas tanto de hoje, é que né? a gente é. nem, nem nem tem lembra. certeza se é ele, é, né? Exatamente. Porque tá vendo? O, Você, a, o, o conjunto ele da obra do é. Palmeiras foi. O treinador não teve tanto de é, destaque exato. quanto ele teve nas outras conquistas, né? Como na Libertadores em 99. Que por ele exemplo. Foi, sem ele não ia. E, e no Grêmio também. Talvez né? sem ele agora tivesse ido também, né? Exatamente. Então, é, é. Já pensou se ele ganha a Libertadores e ganha o Mundial? Porque esse é o projeto do Petralha. Ah, mas é o projeto de todo mundo, né, Sr. Mânimo? Mas é uma coisa é você projetar o, ganhar o Mundial sendo presidente do Corinthians e do Flamengo, por exemplo, já que a gente está falando ah, aqui assim. de ontem. Outra coisa, você projetar o Mundial sendo presidente do Atlético. É muito diferente. Não, eu, como corintiano, gostaria que isso acontecesse ver o Palmeiras. Ser eliminado pelo Felipão e o Felipão ganhar a Libertadores e o um Mundial que o Palmeiras não tem e nunca vai ter. É, eu também. Eu já cansei de falar isso. Aquele Mundial de 51, para mim, não é Mundial, entendeu? É um torneio em nível internacional, mas era um, foi um torneio amistoso. Não sei, porque é muito diferente você disputar um torneio falando: ó, oh, isso aqui é um campeonato mundial. Tal, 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 tal. Do que você jogar um outro torneio, que o Barcelona recusou. O Barcelona recusou o convite pra jogar esse torneio aí, a Copa Rio de 51. O Barcelona não quis, algumas outras equipes também não puderam participar. Fez o torneio legal, não tô falando que o torneio foi uma porcaria. Não, o torneio foi, foi super legal. Eu imagino impressivo. que na, pra época tenha sido um, um torneio bem legal. Mas assim, ninguém entrou no pique de falar, ó, oh, tamo jogando o Mundial aqui, galera. Vamos. Não é, desculpa, não é. Você quer ver uma coisa? Aí eu vou falar um negócio que você vai ficar chateado comigo. Ou puto da vida. Eu, o Mundial 2000, do Coinz, para mim, não é Mundial, entendeu? Não acho. Embora tenha sido. Mas você é obrigado a reconhecer. Sim, embora tenha sido é, organizado pela FIFA, etc. Aquilo foi um torneio experimental. É, antes da Fórmula 1 ter a sua primeira prova no Brasil, foi feito uma. uma o, o, teve, um, teve um grande prêmio, acho que no México, não lembro. E os caras desceram para o Brasil para fazer uma prova Interlagos. O Pati ganhou essa corrida. Ela não entrou no calendário. Foi uma prova experimental. Ok. Mas é diferente. Mas é, diferente. É, diferente. É, diferente. é diferente. Eu sei. Eu sei. Mas a, aquele Mundial, existe um hiato né, muito grande entre aquele, aquele Mundial e o, e o Mundial seguinte. Existe um. Porque se fosse algo que a, que a FIFA resolvesse fazer. É, porque ele voltou faz... em 2005. É, exatamente. De, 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 é igual um... Copa, seu irmão. É, é de quatro em quatro anos. Agora eles querem fazer isso é, de novo. Exato. Então, o Corinthians ganhou aquele... Foi legal. É, mas foi um, um torneio... Pô, a gente... Você viu, você tava lá, você viu. Eu tava no estádio. Então, mas os caras do, do Manchester... Os caras estavam na praia, tudo bêbado. Entendeu? O, os caras do Manchester, eu concordo com você, que não levaram a sério. O Real Madrid veio e jogou muito. Esse jogo, se você Sim. assistir hoje você não é um vê não vê nenhum time brasileiro ou sul-americano jogando no mesmo nível que o Corinthians jogou com o Real Madrid jogando o que jogou aqui mas enfim é um torneio FIFA reconhecido pela FIFA e ponto final o Corinthians é bicampeão mundial eu acho que aquele torneio eu colocaria aquele torneio como experimental para mim o mundial do Corinthians foi aquele do, em cima do Chelsea aquele para mim o é mundial que é incontestável incontestável é que nem o Palmeiras é, é, é tem tem, ganhou um Mundial e nunca ganhou uma Libertadores. Pô. Sim, na, é, na, na, é na isso, época. É. Entendeu? Mas não existia não, nem não existia. não existia nenhum dos dois. Ah, né? exato, <laughs> entendeu? É, é que nem o Corinthians. Você jogou com o Corinthians. Como é que um time tem dois Mundiais e só tem uma Libertadores? Pra você ter um Mundial, você tem que ter uma Libertadores. É, era pra ter a 2x2 nisso aí, pelo menos, né? Mas o Castrilho não deixou, né? Sim, o o O, o, o Castrilho não. Amarilha. O, Ca... o Castrilho foi no Paulista é, contra o Português. É. O, Amarilha o Amarilha não deixou. Não deixou. Aí ele tá... foi uma vergonha. Lembra quando a gente falou no começo aqui é. da idoneidade? Então, é, é, tem áudios, né? Aí, nesse caso aí, há áudios do Grondona falando sobre isso, né? Então, você Ele queria tem... ser preso. Sim, você não pode dizer não. Eu tenho dúvida. Não, não. O Grondona falou que. Houve, é, como é que ele falou, precisamos arrumar uma arbitragem é, como a do Castilho. Como é que é? Do, do, é. do, do, do Amarília? É uma coisa assim, entendeu? É uma, é uma, foi uma coisa assim, escandalosa. Não, né? escandaloso. escandaloso. E a gente viu que houve um prejuízo gigantesco para o Corinthians. Então, aqui, né? o, Tite, o Tite falou que se encontrasse com ele na rua, né? O Tite sempre fala: se eu, se eu encontrar com a Marília na rua, eu não sei o que eu faço. É, eu acho que eu é... parto pra cima. Mas Agora, acho que hoje em, dia, não, hoje não, em não. dia já passou um eu pouco, ia falar né? Falar algumas coisinhas, mas naquela época acho que ele ele cobriu. <laughs> <laughs> mas a Libertadores está em aberto, então, para você. Flamengo e Atlético. O Flamengo é favorito. É porque tem mais time, mas é um jogo só. Num jogo só você faz um gol. E o futebol é diferente de, do, do vôlei, do basquete, é, do handball. Do polo não, bem diferente. Mas, Dá pra, a zebra, passeia no futebol. É. aqui não, A zebra também acontece nos outros jogos, nos outros esportes. Mas menos frequência, maiores, né? Assim, a maior zebra do esporte pra mim é a vitória do Buster Douglas sobre o Mike Tyson. Que pra mim é a maior zebra da, da história do esporte. Então, mas também teve, se tivesse um VAR aí nesse, nessa luta, se não fosse o VAR do, do Flamengo aí. O, o, o Tyson derrubou o Buster é. Douglas e deu mais que 10 segundos ali. Se é. você parar pra ver agora Sim, e assistir, você vai ver que dá o, mais que 10 o, o segundos. O Guga, quando ganha Roland Garros pela, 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 pela primeira vez, ele foi uma zebra. Porra. Foi a zebra. Então, a zebra acontece também nos outros esportes. Por exemplo, você tem lá nos Estados Unidos o um torneio de basquete universitário, que é chamado de March Madness, as, as loucuras em março, né? Isso. Que é um jogo só. Você pega, às vezes, uma universidade que foi ranqueada número um, porque lá não jogam todos contra todos, não. Tem 311 universidades na, na, na Division One da, da NCAA, que é a NCAA, né? que, é, que é a, é a NBA do, do basquete universitário. Então, eles, eles regionalizam, né? E, e tem várias conferências, né? Então você pega um time que é ranque... como é que eles fazem o um ranking lá? Jornalistas votam. É, e, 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 e treinadores votam também. Então você tem o um ranking da Associated Press, dos treinadores, e tem o um ranking das. Eu não me lembro uma... São três rankings. Aí você pega um time que é número um do mundo, pega um jogo Os caras às vezes perdem. É. Às vezes é. Em um jogo só. É. Num jogo só, de repente, o Atlético pode causar surpresa. Por que não? O time do Atlético não é ruim. O time do Atlético é bom, quando ninguém chega de graça na final da Libertadores. Claro que não. O time é bom, bem dirigido. Entendeu? É um time já acostumado a decisões. Ganhou já duas Sul-Americanas, sul ganhou uma Copa do Brasil. O Atlético é o atual campeão da Sul-Americana. Ah não, o atual campeão agora é o, é, o, é o Del Valle. É o Del Valle que os São Paulinos ficaram bravos e eu cantei a bola, eu falei o, o time deles é melhor que o de vocês. É, eu, eu, hein? Também, eu também. Vocês achava... <laughs> estão é, achando é, é. que vocês. <laughs> Mas o, o Atlético está acostumado com decisões internacionais, assim como o Flamengo. Como o Del Valle está mais que o São Paulo. Exatamente, né? Esses caras estão disputando decisão. O, o Del Valle ganhou pela segunda vez ele ganha a sul-americana e disputou o final da Libertadores dois, Exata... três anos atrás. Exatamente, foi contra foi anos o a... Lanu... Lanusa? Não, Lanusa foi, foi alguém. Não foi, foi, foi uma final de dois times sem, sem muita cabeça. Ah, contou o Medellin. Medellin, isso. Né? Exato, exato. Então, pode acontecer. Agora, o Flamengo é favorito? Eu acho. Um time que tem os um jogadores que o Flamengo tem, não pode ser desprezado jamais. Tem que entrar sempre como favorito. Entendeu? É. Então, mas... mas eu acho que o Atlético tem chance, sim. É a último, É a bala de prata do Felipão, né? Exatamente. Quanto de porcentagem você colocaria na conta do Felipão 7x1? Na conta do Felipão 7x1? Ah. Se tiver que distribuir aí. Aí ah, ele perdeu o Neymar, né? É duro você perder o Neymar, né? era o único jogador né, na seleção brasileira. Ele você acha que, é que ele fora. fez algum treino no ciclo todo sem o Neymar no time? Ah, ninguém faria. Mas tinha que fazer, né? Ah. Tinha que fazer, seu Mani. Um cara que, os caras que nesse nível que estão, tinha que ter feito. Eu acho que, eu acho que, não sei. É uma ideia. Nunca, nunca, tinha, nunca tinha pensado nisso. Eu acho que a responsabilidade é dele quanto dos jogadores. Ele, ele não entra em campo, mas ele escala. Mas você é, bota ali eu... o que Uns 30% por cento ou mais? É, uns 30%, quarenta por cento. Os jogadores é quem é que estão lá dentro, né? Os é que estão lá. Mas ele escalou mal, né? Se bem que a gente. Ninguém, antes da escalação, pouca gente falou. Antes da bola rolar, pouca gente reclamou da escalação, né? É, o Thiago não pode jogar, né? O Thiago Silva, né? Já entrou o Dante no lugar dele, Isso. Né? O David Luiz e Dante, né? Isso, o pessoal falava, pô, o Dante é bom porque ele joga na Alemanha, na Alemanha, conhece, Alemanha, os, conhece cara, os caras. É, eu vi. Sete. <laughs> Quanto foi o jogo? Sete. Sete é um né caras, né? né? E, mas eu não me lembro de, de nenhum jogador assim ter ficado de fora da, daquele time. Em 2014. O time não era lá essas coisas, não né? Não era. Só tinha um jogador. Hoje não, no Brasil. Hoje o Brasil não depende só do Neymar. Não é. Essa história acabou. Entendeu? Acabou. Mas esse time aí não era lá essas não, coisas, né? Não, não era. Pô, tinha, tinha o Bernardo. Então, Contou mas jogou Street. só esse jogo. É, sim. Por isso, talvez que eu... pudesse ter entrado alguém no lugar dele. Já não me lembro nem quem que era que poderia ter entrado. Mas o Bernardo para mim não é um jogador de seleção, pô. Não era. Eu, eu, eu acho o seguinte: um jogador pequeno tem que ser genial para jogar em seleção. Tipo o Messi, o Messi é pequenininho. Romário. Romário. Gênio. Gênio. Agora, se você não é gênio, se você não está nessa categoria de gênios, você não pode jogar. O, o, o esporte hoje é muito físico. Muito. Se você não, te, não tiver é, tamanho, é complicado jogar. Não estou dizendo que eu escalaria um time só de grandes. Não. Se eu tenho o Romário, vou botar o Romário. Se eu tenho o Messi, eu dou a 10 pra ele. É lógico. Entendeu? Mas dizem. Se, o Barquinhos, ex-Corinthians. Ele tem 1,76m de altura. Não, 1,78m. Mas ele é um baita zagueiro. E ele ganhou corpo lá fora, né? Ganhou corpo. O Corinthians ele, ele era mirradinho. É, ele tem posicionamento, ele tem é, é, tempo de bola. Tanto por cima como por baixo. Ele é um grande sabe? E é pequeno. Aí tá vendo? Agora você não pode nunca mais falar que o Corinthians não revela jogador, seu irmão. Não, Mano. o Corinthians revela um monte de jogador. Ah. Eu já falei isso. Não, eu já falei que ele revela. Não sei, tô não, brincando. Não, não, não. Não, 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 não imagina. Vai ter uma galera aí que fala, ah, o Corinthians não. ganha a Copa São Paulo, mas não revela ninguém. Não, o Marquinhos é, é o titular da seleção brasileira, velho. É. Titular da seleção. É, é jogador do terrão. É jogador do terrão. Cara. Mas o pessoal fala, agora eu lembrei. Acho que foi o Roque Júnior. Não lembro mais quem estava naquela comissão da seleção. E alguns jornalistas falaram para o Felipão não colocar aquele time que ia dar errado. O Milton Neves já contou essa história também, você já deve ter escutado. É, ele... Que teve um encontro. É, foi e fala... ele, parece que estava ele, o Juca, o Pascoal, que trabalha, que trabalhou comigo, o PVC. É, acho que o Mauro Naves estava também. Então, eu tenho, eu tenho o Rock Júnior nessa o, é, história. É, teve, teve uma conversa com jogador... jornalistas e ex-jogadores. E, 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 e com ex-jogadores e falaram para ele não colocar o time que ele estava pensando em pôr, que ele ia tomar um cacete. Que Foi avisado, é. lógico que a gente nunca imaginaria. E aquilo lá aqui é, um, é um ponto muito fora da curva. Sabe? Eu acho que aquilo lá aconteceu e, para acontecer de novo, acho que vai demorar um século. Então, um mas prejudicou muito é, a imagem sim. do futebol brasileiro, muito. né? Muito. É a maior tragédia da história do futebol brasileiro. Mais que o Maracanã, em 50? Muito mais, muito mais. Maracanã você perdeu para o Uruguai por 2x1. Um. Você perdeu uma semifinal do Campeonato Brasileiro jogando em casa. Da Copa do Mundo, né? Do, perdão, da Copa do Mundo, 7x1. 7x1. Um. Um. Entendeu? Nossa, isso pra mim é muito mais é, grave. Causa muito mais é, dor do que os dois andam. Claro, Maracanã deve ter causado muita dor naquela época. Que eu não tinha nascido. Não, tinha mesmo, senhor <laughs> Vaz? Não, eu nasci em 57. <laughs> nasci em 57. E, e... Mas sete é muita coisa. Mano. Não é placar de futebol. É placar de futebol da década de 30, né? É, imagina, nos dias estava sete. Se bem que outro dia o... O ah, Barcelona não... tomou de oito do Bayern de Munique, né? Foi oito é, a 2, foi, né? teve, teve. Não, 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 na Champions, teve. duas ah, A Argentina foi. tinha tomado seis há pouco tempo atrás, também da é, Espanha. Do... Não, não, e tomou seis, seis também do, da Bolívia e La Paz. O Maradona era o técnico e o Messi jogou. Isso, é. Tomou de seis da Bolívia é. e La Paz. Mas uma Copa do Mundo, se você tomar de sete em casa! Nossa Senhora! Pra mim, pra mim, é a maior tragédia do futebol brasileiro. É a maior, né? Pra mim, pra mim é. Mas se você falar pra mim que é o, que é o maracanaço... Eu não vou achar nada de, de, de... não Nossa, ele acha isso? Não. Normal. Quem teve mais culpa? O Barbosa em 50 ou o Felipão em 2014? Ah, <laughs> é mas difícil. O, o Barbosa... O Bar... eu não sei <laughs> se vocês viram o filme. Eu acho muito injustiça, porque aquele... Ó, aquela imagem da TV, não dá pra saber se foi falha dele. Ah, eu dele. achei que foi. Eu achei foi, que que foi falha do Barbosa? Eu achei, achei. Eu não sei se você viu um curta-metragem com o Antônio Fagundes, em preto e branco. É, ele, ele, ele volta no tempo... E ele vai avisar o Barbosa que o, que o Giga. Tem Gidia, esse. Didia, né? Didia. É, é, ele, ele, ele vai chutar a bola ali no canto esquerdo dele, ali entre o goleiro e a trave. Não cruzada. É, exatamente. Então ele, ele volta no tempo, aí ele tem que entrar no Maracanã. É muito legal esse tipo Nossa, de eu, eu adoro esse tipo de. É, ele tem que entrar no Maracanã, ele tem que entrar no campo. Ele consegue entrar e na hora do lance. Ele chama o Barbosa para avisar o Barbosa. Olha para ele e a bola entra. Foi culpa dele então. E a bola entra. Ele não consegue interferir na história. <laughs> que legal, entendeu? Ele não consegue interferir na história. É muito legal. Eu vi isso aí uma vez na televisão ou não foi no YouTube? Eu não lembro. Eu não me lembro. Mas tá à disposição. É muito legal isso aí. Da hora é demais. Vamos juntar com aquele começo lá que eu, eu sei, a gente é tanto assunto que você falou da For Qual Qual é a lista do Sormani? Não, eu acho que o Pelé não, não pode entrar na lista nenhuma, entendeu? porque aquilo que eu falei, ele é um jogador que mudou o esporte de patamar jogador que muda o esporte de patamar uh, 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 esses caras são são, são gênios eles, eles pertencem a outra categoria para mim o maior jogador que eu vi jogar que eu vi jogar sem, sem, sem citar o Pelé, para mim é o Messi para mim é o Messi você acha que o Messi jogou mais que o Maradona? muito, mais que o Maradona, o Cruyff jogou muito mais que o Maradona? Muito, é só você ver a, a carreira de um e de outro gente o Maradona não era no cara de fazer gols. Não era. Ele fez 300 gols na carreira dele. O, o Messi já tá com quase 800 gols na carreira. Olha os mas títulos tem que, que ver Messi... a porcentagem, né? Olha os títulos que, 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 o, Messi, que o Messi conquistou. Ah, a Copa do Mundo o Messi não conquistou. É, mas aquela e o Maradou... Copa do Mundo, se tivesse varado, o Maradona não, talvez não tivesse vencido. Ah, mas não tinha. Não, mas, então, mas foi, foi, foi ilícito. Ninguém, o, o, você, não tem, você não pega um título do Messi e fala assim, olha, isso aqui foi irregular. Mas não se o Maradona aí. também tivesse os companheiros que o Messi teve, talvez eu, ele tivesse ganhado eu, muito mais. O, na, na seleção, você está dizendo? Nos clubes. Nos, o time do Napoli era muito bom. Tinha o Careca tinha um alemão e só. O Carnevale que era o centroavante, que era da seleção da Itália, o Ferrara que depois foi para para Juventus, que aqui, foi capitão do Juventus. Nápoles era tempo. portuguesa, Sim, pô. mas o Pelé fez do concorda? Santos, o, o, o Santos era o Nápoles, concorda? O Pelé transforma o Santos num time que o, o Maradona não consegue transformar o Nápoles. O Pelé pega o Santos e faz o Santos ser o maior time de todos os tempos, porque para mim jogou o Pelé, para mim é o maior time de todos os tempos. Entendeu? Então, ele, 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 ele muda, além de mudar o futebol, ele pega um time de praia, de uma cidade de praia, de 200 mil habitantes, e transforma num ótimo time do mundo, que para a guerra. Que a Europa parava seus campeonatos pra ver o Santos jogar. O Santos deixou de disputar três Libertadores pra jogar, é, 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 excursionar. Entendeu? Então, o, o Pelé pega o Santos e faz algo que o Maradona não conseguiu fazer com o Napoli. Uma é tão genial assim, por que ele não fez? não conseguiu fazer mas o Maradona mais uma o Maradona além de fazer o que ele fazia ele também era um cara da noite né ah, ele então, era um cara que então, ele é um cara que coisa isso, que o Pelé nunca foi então mas isso o Messi você, nunca foi você tem que computar isso aí na hora porque quando você vai decidir quem é o melhor há vários componentes que têm que ser analisados. a maneira com que ele encara a profissão o jeito que ele, ele se empenha nos jogos como ele treina tudo isso você tem que levar em consideração a ah, esse cara o Sócrates por exemplo Sócrates era genial mas ele não era um jogador de bola. Ele não era. Ele era um cara que gostava de tomar cerveja e treinava pouco. Então, pra mim, o Raí foi mais jogador que ele. Pra mim, o Raí foi mais jogador. Porque o Raí se completa como, como jogador. Mas foi melhor? Na bola, o Sócrates era melhor que o Raí. Bola, bola, bola. Mas não é só isso que faz um jogador de futebol ser bom. Ser bom de, de bola. E me lembro, não sei se você se lembra, tinha um rapazinho que tava, ia sempre no Pacaembu, nos jogos. Ele andava com a muleta, ele não tinha um, um pedaço de uma perna. Pô, o que ele fazia com a bola era uma coisa Eu lembro. Você lembra? Lembro. Tá. Não, futebol não é só isso. O futebol é isso também. Então, o jogador que não se cuida, que treina pouco, que gosta da noite, você tem que levar isso em consideração. Então, você vai comparar Romário e Ronaldo. Olha como um levou a carreira, olha como o outro levou a carreira. Ah, se o Romário tivesse levado a sério... Não levou. Não levou. Não, não dá pra voltar mais um tempo. O Antônio Fagundes mostra isso nesse, nesse curta-metragem. Você não volta no tempo. O que foi, foi. O Ronaldo, o que passou... você acha que levou. O, o Ronaldo, coitado, ele se contundiu demais, né? O Ronaldo. Mas ele, ele levou. Levava... foi para noite depois que. Ah, sim. sim. Fase na época do Corinthians. É, ele levou mais a, a, a carreira séria do que. O, do, do que o Romário. Romário. Então, o Pelé fez tudo isso. O Cruyff fez tudo isso. Se bem o Cruyff fumava. O né? Cruyff foi no fumava, vestiário. Né? É, não no fórum do vestiário. Mas o Zito fumava. O Gerson, canhotinho de ouro. Gerson, entrava com estilo. Gerson... No... Não, o Gerson acabava o primeiro tempo, ele chegava. Isso quem me contou foi o, acho que foi o Carmona, o falecido Carmona, que Deus o tenha. Recente, recente, agora, recente agora, né? Recente, é. Diz que ele descia pro vestiário, então ele falava assim: escuta, me dá um cigarro. Ele descia fumando. Tanto que teve aquela propaganda de cigarro com Sim. ele, né? Então, você tem que levar em consideração tudo isso, Alfinete. Eu acho, entendeu? Então, pra mim, pra mim, Messi em primeiro lugar. De Pelé separado? Não, não, Pelé não, Pelé não tá. conta. Pelé não conta. Se for contar Pelé, e aí não, tem tá. um espaço, um vácuo muito grande, aí vem os, os demais. Messi, então, para mim. E em segundo lugar, eu coloco o Cruyff. Eu, eu coloco o Cruyff, entendeu? Eu acho que o Zidane foi mais jogador que o Maradona também. Entendeu? Que pariu. E acho. Você viu o, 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 o Napoli do Maradona, não viu? Vi, Vi. viu. Eu acho o Gullit mais jogador que o Maradona. O o Rude Gullit? Eu acho. Eu acho. Ele não era um jogador, sabe, escandalosamente como o Maradona era. Pega a bola, dribla. Mas o futebol não é só isso. Você está ligado que se passar esse corte aqui lá na Argentina, os caras não deixam você entrar lá nunca mais. Não, mas né? eu acabei de falar que o Messi é o melhor de todos. <laughs> mas eles não têm o mesmo carinho pelo não tem, Messi. Não tem. O futebol não é só isso, Alfinete. O futebol é muito mais do que isso. Não é só é, malabarismo. É, é claro que tudo que o Maradona fez, aquele gol contra a, o, o, a, a Inglaterra em 86 é maravilhoso. Não, o, jogo talvez, a o jogo contra a Bélgica. O gol, gol que ele faz contra a Bélgica também é lindo. Aquele gol contra a Argentina, talvez seja o gol mais bonito de todas as copas. Contra a Inglaterra. É, contra a Inglaterra. É, Eu acho é, que é o gol mais bonito é. de todas as coisas. Então, Copas. então é, é óbvio, mas ele, ele, ele deixa muito a desejar como atleta. De, como atleta, ele era um cara que, que não fazia tantos gols assim. Outro dia o um cara veio perguntar pra mim do Denner da portuguesa. Você sabe quantos gols o Denner fez na carreira? Em 3, 4 anos de Deve ter ele teve, tido acho que seis anos de carreira, uma coisa Chegou assim. A ter seis. Uma coisa assim. Uma coisa assim. Ou, acho que quatro, vamos dizer. Ele fez 34 gols. Como é que um cara desse pode ser melhor que o Neymar? Futebol é gol, o atacante tem que fazer gol. Porque tem, tem torcedor que fala, ah, o dele era melhor que o Neymar. Conversa, pô. Conversa. Acho que você poderia comparar o potencial dos dois. Potencial é uma coisa. Agora, a realidade é outra. Mas... O potencial do Maradona talvez fosse melhor que. Talvez não. Era maior que o do Gurit. Era maior. E que do Messi? Não sei. Do Messi eu não sei. Do Messi eu acho que não. Do Messi eu acho que não. Eu acho, eu acho o Messi extraordinário extraordinário, extraordinário, sou fã do Messi, olha, se eu, se eu fosse, se eu, se eu tivesse dinheiro para um dia comprar o Santos, por exemplo, que é o time do meu coração, eu compraria o Santos e pegaria o Messi e traria para ele jogar o último Seis ano meses. dele, o último ano de carreira dele, no, no, e daria camisa, e a camisa, primeira coisa, aposentaria a camisa 10 do Santos, ninguém mais vê essa camisa, mas quando eu contratasse o Messi eu daria a camisa 10 para ele, mas cê... nem, nem por Neymar eu daria, nem por Neymar, mas se aposentaria a 10 do Santos pro Messi e o Pelé não, não. A camisa, depois que o Pelé parou de jogar, ninguém mais deveria usar ah, a camisa tá, 10. Agora entendi, tá? Entendeu? O meu pai, quando o Pelé parou de jogar em 74, naquela época não tinha NBA, que ninguém sabia disso. Ninguém sabia. O meu pai falou: falou ele E é lá, isso acontece bastante. É, entendeu? E ninguém sabia disso aqui, mas eu, meu pai gostava tanto do Pelé, embora São Paulino, que ele disse isso, até ficou arrepiado Eles... eu lembro dele. É. Entendeu? É. O Santos não deveria mais usar o camisa, a camisa 10. Eu acho. Eu acho, você entendeu? Então eu aposentaria, se fosse eu, dono do Santos. aposento, aposento a camisa 10. Ninguém mais joga. Ah, mas houve a oportunidade de eu trazer o Messi. Vou abrir essa exceção. Você vai jogar uma temporada aqui com a camisa 10 do Santos. Para eu jogar, ninguém mais joga. E o Garrincha eu... fica onde nessa história? Não entra? Então. Eu acho tão menosprezado o Garrincha você aqui. Você tem razão. Cara. Você tem razão. Você tem razão. Ele ganhou uma Copa do Mundo praticamente sozinho. O Garrincha deu uma grande. Ele teve muita falta de sorte. Ele jogou na época do Pelé. Ele não conseguiu ganhar o que ele poderia ter ganho, porque o, o, o Botafogo esbarrava com o Santos e perdia. Foi assim em finais, de, ou semifinais de Taça Brasil, e foi assim também em Libertadores. Entendeu? O Botafogo sempre parou no Santos. Isso. Sempre parou. Tem um 5 a 0 no Maracanã, que é, é, é final da Taça Brasil de 62 ou 63. O primeiro jogo é no, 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 no Pacaembu. o Santos ganha do Botafogo, acho que de 2x1. O jogo da volta no Maracanã acaba 3x1 a, 3 a pro Botafogo. Não tem negócio de, de Saldrigo. Ah, aí tinha um jogo extra. O Santos jogou do Botafogo de 5x0 no Maracanã. <laughs> é, pô, é, hoje. Entendeu? 5x0 no Maracanã. Então, jogava Garrincha, é, é, Amarildo, Quarentinha, Didi, Zagalo, Newton Santos. Era que era um timaço. Era um timaço. Imagina o, o Santos ia lá e jogava com o Botafogo no Maracanã e ganhou de 5x0. Uma final de Copa Brasil. Imagina uma final de Copa Brasil hoje. Não, é pega... como se fosse essa final é. da Copa do Brasil agora. Como que alguém vai ganhar do outro de 5x0? É duro. É du <laughs> você é. pode. Aconteceu pode acontecer. Pode acontecer. o Flamengo meteu 5 no Grêmio é, na semifinal. Mas é muito difícil. Mas tanto Aquele jogo foi chamado o jogo, do, o jogo do Mundo. Como é que é? O jogo, o jogo do Mundo uma coisa assim. Porque você tinha. Você tinha Newton Santos, eh, Didi, Zagalo, Garrincha. E Amarildo, no Botafogo. Cinco jogadores de seleção. Foi em 62, que o Amarildo entra para ser titular e, e no lugar do Pelé. E no Santos você tinha Pepe, Zito, Coutinho, que foi para a Copa de 62, Pelé e o Mauro Ramos de Oliveira. Você tinha dez jogadores de Copa do Mundo naquela partida. E o capitão da seleção, né? Sim, mesmo. em 62 ele foi é, capitão. Levantou a taça. Ele era do São Paulo. Né? Foi Ele, foi ele pra... que inventou de levantar a taça, inclusive? Aquilo né? foi o Carlos Alberto Torres. Mas o ele Mauro ele dá uma não dá uma levantada, é, é meio quem tímida, é, né? É, é, é. Quem, quem? É meio não, tímida. Né? O morte beijar a taça foi o Carlos Alberto Torres e levantar Foi a taça o Mauro. foi o Mauro. Ou é. foi o Bellini? Uma, alguém pede, mostra a taça, Belini, ou o Mauro, não lembro, ele levanta a taça e, e mostra. E o Dunga inventou de xingar os outros na hora. É, é. <laughs> Caralho, só do Dunga. Ca, cada um, cada um. As pessoas é, não que podem. Né? Cada um tem o seu jeito. É, tem o né? seu jeito. Não é o que pode de maneira <laughs> é, é, o seu jeito. Cada um. O lá. Dunga, você faz a leitura lá O Dunga sofreu muito com a mídia, né? Com a mídia e com a torcida. Até né? hoje, né? Até hoje, por quando era Copa de 90, né? E que você, você for ver. É injusto. É, não. Jogar tudo nas costas dele. É injusto. Porque eu acho que ali o Lazarone foi quem mais. O Lazzarone, Lazzarone, ele deu uma cariocada desnecessária na seleção. Não, ah, ele não leva o Neto, né? Você acha que essa é a grande injustiça? Eu acho. Imagina, ele leva Bismarck. Com todo respeito ao Bismarck. Mas não dá para comparar o Neto com o Bismarck, gente. O Neto. A Copa de 90, a nossa trajetória seria diferente se o Neto ah, tivesse se ele lá? Se lá, era um jogador pra desequilibrar. Era. Com certeza. O Neto era, era fora da curva. Fora da curva. Eu me lembro, do, eu fui num programa do Neto, né, outro dia. Eu me lembro, até falei pra ele. A primeira memória que eu tenho de você é um pan-americano de 83 na Venezuela. Que o Michael Jordan joga. Que o Michael ah, Jordan joga. Ah, caramba. E, e, e ele era cabeludinho. Mirradinho, magrinho, magrinho. Eu acho que você deve encontrar essa imagem na, na internet. Ele faz um golaço assim, tipo tipo Messi e Maradona. Canhotinho, tal, driblando todo mundo e faz um gol. E ele era muito bom jogador Muito bom jogador O que acontece com o Neto também O Neto, ele, ele poderia ter sido mais profissional do que foi Não cuidou muito do peso Ele entra aí nessa história que a gente tava é, falando Então, Da imagina, boemia eu Não sei nem se era boemia Ele, ele fala é, Ele fala que, fala lá no de livro co... dele pô. É, Você é. só lê o livro do Neto que ele conta o que ele é. fazia e Ele não cuidava do físico Imagina, que eu vi o Neto Mirradinho Eu vi o Neto Entendeu? Então, imagina aquele Neto, 10 anos jogando bola, daquele, com aquele físico, se cuidando. Pá, pá, pá. Pô, ele era genial, gente. O Neto era muito fora da curva. O Neto era um jogador do nível do Maradona, do, do, do Messi. Hum. Tudo bem, eles eram melhores? Sim, melhores. Mas era um, era um jogador da, da, daquela prateleira, entendeu? Que poderia estar, poderia estar, né? Naquela prateleira. Não era que do nível. Poderia ter frequentado né? a, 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 a aquele baile. Então, mas ele não fez isso. É. para quem viu jogar, fica aquela cacete se ele tivesse jogado 90. Mesmo não estando é, no, no, no seu esplendor de fo, forma física, que ele nunca esteve, a, ele mesmo fala é. isso, né? Gente, em 90, pelo menos um lugar do Bismarck você tem que levar. queria por exemplo, Doriva, que jogou é, jogou oito é, Jogou Valdo 90... também, 90. Jogou Valdo? Não, né? não, não, não. Qual foi a Copa? 98. Que cortam o Romário. Vai porque, o Emerson. É, é, não, não, leva. Mas, pô, tava o Doriva na seleção. Gente, com todo respeito ao Doriva. E vai o Emerson. Pô, tira o Doriva e põe o Romário. Porque se ele se recuperar no jogo final contra a França, você põe o Romário. E vai o Emerson pro vai lugar dele. E o Emerson, que não tava na lista, é. vai pra França e joga de titular. Exatamente. E não tava na. Não são tava coisas na... do. É. Que... Inacreditável. É. Né? <laughs> são coisas muito estranhas. Você acha que o Neto se dedica mais pra profissão de jornalista hoje do que ele se dedicou pra profissão de jogador? Eu acho que o empenho é o mesmo, entendeu? Eu acho que ele não tinha muita consciência de que era importante cuidar do físico. Mas, ele, mas a consciência hoje ele tem. Hoje ele tem, hoje ele tem. Ele é muito dedicado. Muito, muito, muito dedicado. O programa dele é um espetáculo. Os donos da bola, pelo amor de Deus, é sucesso, né? Você acha que ele talvez seja o melhor apresentador de programa esportivo hoje? Ah, eu gosto muito do Benja também, entendeu? Eu acho que os dois estão num numa prateleira assim, no mesmo. Aquela história que eu sempre brinco, né? No show do Sinatra em Las Vegas, ele se senta numa mesa perto do palco. Tá, Entendeu? vamos lá, gosto dessas. Então, é, eu até brinco, né? O Fulano de Tal senta atrás da, da, da pilastra e para ver o sinato ele tem que mexer a cabeça. Não, o, o, para apresentar o programa, Neto e o Benjamin, os dois, primeira mesa de frente pro palco, o Sinato ainda vai conversar com eles. É mesmo? Eu, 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 eu trabalhei muito tempo com o Benjamin, né? Eu, eu, o Neto eu fiz um programa ou outro, né? Mas é mais de ver na televisão. O, o, o Benja é aquilo que eu tava falando agora há pouco. Ele não é só apresentador, é o conjunto da obra, entendeu? Ele é um ser humano espetacular, entendeu? Ah, ele então é um vamos óbvio. relembrar a época de Fox Rádio, pô. Ah, aquilo era demais, meu. É um negócio que ficou marcado na história do, do jornalismo esportivo, pô. né? E que talvez você não estivesse... Pensando que isso ia acontecer não. naquele momento na tua carreira, né? Não, não, e inclusive o legal disso é legal, disse que o Benja ele faz uma reunião com a gente e ele fala assim: Rapaziada, seguinte, se não tiver mimimi, a gente pode fazer história. E não deu outra, não tinha mimimi. Teve atrito, briga, lógico que teve. É impossível não ter. Tem numa família onde é sangue do mesmo sangue? Não vai ter num, num ambiente de trabalho? Lógico que vai. Mas a gente sabia como lidar com, aquelas, com, a, com aquela coisa. Entendeu? Então, nunca teve de, de acabar um programa, um bó, ir embora e, e, e sem falar com o outro, ou voltar no dia seguinte e não conversar com o cara. Não, nunca teve. Até porque o Benjam não deixava isso acontecer. Ele, ele é meio gestor é. também, fora das quatro linhas, é. vamos é, dizer ele assim. Era, ele gosta muito do, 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 da, da trilogia lá do Poderoso Chefão, né? Ele é fã, ele é fã, ele, ele tá com a Caiu, ele, é um ele a camisa, Ele era um chefão, e... ele era um chefão. Entendeu? negócio do Benja é poderoso chefão é, e Iron Maiden. É, exatamente. Só, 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 <risos> só, só, <risos> só isso. Vai na casa dele, é, tá passando é, esse é, filme e tocando esse é. som só. <laughs> só. Então o Benja tem muito disso, entendeu? Eu, eu não, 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 não convivi com o neto assim, né? Eu vejo o neto no, no programa. Vejo ele apresentando. Participei agora do Donos da Bola essa, essa semana. E, e, e vejo o carisma. O carisma, o respeito que todos têm por ele. E todos têm pelo Benja também. Deu. Agora, com Benja eu convivi. Com Benja eu convivi. Nossa, se tem alguém que. Que eu, que, eu, que eu devo muito e... Mas é uma tretas lá em irmão? Eu lembro eu saí, a gente eu, brigava. Era. Eu lembro de você discutindo com o Cane sobre a Copa de 82. <laughs> Essa da você, Copa de 82. Que eu falei pra ele. Né? Você falou pra ele que... Você, ele, como, como que era? Que ele não tava nem no saco do pai dele ainda, não foi isso? <risos> <risos> e aí ele fica doido. Que você fala, você não f... viu? Eu vi, porra! Aí ele falou, não, mas eu fiz o TCC na faculdade da Copa de 82, aí você perde a linha e essa é, é uma discussão, Não, mas uma... O, é legal. O Facin é, um, é um cara muito coração, velho. Ele teve aqui, pô. Eu Conheço vi. o Facin meu, pô. É época de Jovem Pan também. É, é o Facin é irmão, cara. É irmão também. É outro cara que, se você tiver na, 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 na podre, na sarjeta, ele te dá a mão. Ele te estende a mão. Ele te estende a mão. É um cara muito coração. É italiano, né? Italiano. Um cara muito emotivo, que chora fácil. Embora eu seja italiano, eu não choro tão fácil assim, não. Ele não, ele, ele parece uma manteiga derretida. É, né? Ele parece. E é um cara muito bom de coração, mas não é só isso. Muito talentoso. Ah, não, ele é muito. Ele tem conhecimento de esportes. Por exemplo, ele, ele começou a conversar comigo na Copa 82, por quê? Porque ele estudou. Ele é. não viu. O okay, quê? Eu, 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 eu não vi o Cabral chegar aqui, mas a gente discute a chegada <laughs> é, do Cabral. Exatamente, é. Certo? A gente não viu o. O, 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 o Dom o Pedro. Governo, o Getúlio Vargas, é. mas. Discutimos o, o, o governo de Tudo Vargas, se for o caso, né? É, não vimos a Primeira Guerra Mundial, mas lemos, a gente sabe do que aconteceu. Da gripe espanhola, a gente sabe o que, que houve, né? E, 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 o, e o Facincani, ele é muito estudioso. Muito estudioso. Muito. Ele, tanto é que, muitas vezes, nos programas, ou mesmo é, sentar no programa, eu recorri a ele. Uma, o Facinca, o, o Santos é interessado no Carabarral. Quem é? Ele eu não fosse a menor ideia quem seja, ele sabe. Estou no programa, tava lá na, na, na ESPN, no programa com ele, eu falava às vezes no, durante o programa lá: Falei assim, cara, me ajuda aí, quem que era mesmo o cara, não sei o que lá. Eu não tenho vergonha de fazer, eu não sei, cara, eu não lembro, tem coisa que eu já não lembro mais. Mas ele tem uma grande memória, memória de elefante, como se diz por aí, e ele estuda. Ele estuda, ele, não, ele não... é a história do jogador. Qual a diferença também? Entre outras coisas, o grande jornalista, pro o jornalista medíocre. Além do cara ter um talento, como o Facincani tem, ele estuda. Ele é aplicado, PVC, ele é aplicado. aplicado. Pega o PVC, que é outro coração de ouro. Adoro, irmãozão. O PVC é bom pra cacete, mas ele estuda. A desenvoltura do PVC no ar, talvez eu tenha, não sei. Mas o conhecimento dele é muito maior que o meu. Então ele é muito melhor do que eu. Não dá pra comparar. É mesmo? Sim! Você entendeu? Ele tem uma cultura. Ele gosta, ele se debruça, ele, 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 ele vê essas coisas, entendeu? Ele se dedica a isso full time eu escuto música, eu leio, eu vou, vejo o filme, eu gosto de encher a cara entendeu? eu sou meio Romário, entendeu? eu sou meio, não, não, dizer, não tô dizendo tá. que eu sou o um Romário, entendeu? Tá, não, tem, não, é, Romário é gênio, eu, é gênio eu não sou entendeu? Eu tô muito longe disso, muito longe disso, mas é, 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 eu, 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 eu acho que minha vida não é só isso, entendeu? E eu, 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 eu faço outras coisas também sendo que se eu tivesse a dedicação que por exemplo tem o PVC e o facincane, talvez eu fosse melhor do que eu sou entendeu? Talvez eu tivesse um, um, um reconhecimento maior do que as pessoas me, me dão hoje em dia, entendeu? Isso, isso você tem que levar em consideração quando você vai analisar. Então, o Ayrton Senna. Ayrton Senna era melhor que o Piquet dirigindo? Oh, tem gente que diz que sim, tem gente que disse que não. Mas o Ayrton Senna era muito, muito dedicado. Muito. Ele não dormia. Ele ia para a pista de madrugada. O Flávio Gomes pode te contar mais história do, do, do que eu. Isso, Você tem que levar em consideração isso. Você tem que levar em consideração isso. É o que você estava falando do Maradona. É. Do Maradona. E do. E do Messi. E quais são os, os momentos que você tem mais saudades do Fox Rádio? Que você fala, pô, aquilo foi bacana, aquilo foi legal. <laughs> o o Facinho ainda mandou para mim outro dia, um, acho que tinha 19 minutos de um vídeo aí, dos melhores momentos, nossa tal. Mas eu, mas eu dava muita risada. Muito... Eu tenho saudade de tudo. De tudo, de tudo. Eu de tudo. tenho saudade de demais a Fox. Demais. Saudade de toda aquela chefia, do Edu Zebine não sei se você conhece o Edu trabalhei lá, foi ele que me contratou inclusive é, é exato, tá certo o, o, o Zebini é, é, é também um chefe fora da curva fora da curva, entendeu então é, eu tenho sala de tudo do Moron, do Marinho do, do Sidão, do Olmo de toda aquela rapaziada boa entendeu, aquilo era uma família porque não adianta nada você ter um, um time bom se as pessoas não se, não, é. se, não se bicam. Acontecia treta? Claro que acontecia. Mas a maioria das brigas elas eram sobre os temas do programa, é, né? Não, eu, na Copa do Mundo de 2018, na Rússia, eu estava lá. O, o, teve uma discussão entre duas pessoas importantes, eu não vou dizer quem, quem são. Foi a do Mundial do Corinthians? Não, não, do, do, da Copa do Mundo da Rússia Então, mas teve uma vez que vocês discutiram Sobre o Mundial do Corinthians lá na Copa Não, não, não foi, não, não, era, nem pessoa, não era nem o pessoal de vídeo Ah, tá Era o pessoal, de, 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 pessoal importante de coordenação Ah, etc. tá, tá, cúpula é, não, não foi nem na cúpula, é gente de, de, que, me, que mexe com transmissão Essas coisas, gente grossa, importante Rapaz, a hora que eu vi aquela briga eu Falei, fudeu, cara pô, Meia hora depois os caras estavam Tomando cerveja pô, e dando risada Porque era uma família, as pessoas se gostavam Então eu sinto falta de tudo isso Claro que quando as câmeras eram ligadas, os holofotes acendiam e o Benja começava o programa, pô, aquilo era demais, mano. era um sonho, entendeu? Mas era tudo, tudo. E eu tenho muita saudade de, de estar dividindo o mesmo espaço com o Benja, com o Mano, com o Pascoal, com o Flavinho, com o Facincani e principalmente com o saudoso Mário Sérgio, né? Nossa, e é né? Um me é um cara fala. que, muito fora da curva também, um cara muito gente boa, parceiro, parceiro de toda hora, humilde, porque tem jogador de bola que vira comentarista e se acha a última é, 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 bolacha, bolacha do, do, pacote. do pacote. Entendeu? Tem jogador que não é assim. O Mário não era. Mas tem jogador que é. Você não pode dar uma opinião que o cara, meio, só falta dizer pra você o seguinte, você jogou bola onde? Ah, não é assim, né, velho? Entendeu? Não é assim. Mas, mas não tô dizendo que são todos, hein? há jogadores que fazem isso isso a gente viu acontecer recentemente aí é bom vamos citar aí é. casos né mas o, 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 o Mário não é o Mário foi genial pô. o Mário era um gênio o Mário só não jogou a Copa do 82 porque ele era maluco e o Teres Santana era um careta é, deveria telê, ter levado o Mário o Tele não tinha não, o Tele era careta o Mário era o um cara à frente do tempo dele jogava bola como ninguém e como comentarista, ele era humilde. Humilde. Isso que era o que mais me chamava a atenção. Que o que Mário Sérgio, dizer. hein? É. Estamos falando do Mário o Mário, Mário Sérgio. Sérgio Pontes e Paiva. Isso que mais me chamava a atenção nele. A humildade dele. O gênio como ele era, ele nunca se posicionou, se postou numa mesa de debate. Eu sei mais que todo mundo. Ele sabia mesmo, mas ele nunca fez isso. O Mário foi jogador, foi técnico, foi dirigente. Ele sabia de tudo no futebol. É, né? Porque ele frequentou todos, três, os... todos os meandros de futebol. Ele nunca perdeu a humildade dele. Nunca, nunca. Nunca destratou uma pessoa. Eu nunca vi. Às vezes eu saía com o Mário para. Tomar uma pra, cervejinha. Tomar é, uma cervejinha. ele ficava com de futebol, ele pegava lá o paliteiro, ele, ele abria assim o paliteiro, e falava assim: mano, então, ó, olha, esqueci, esqueci, né? o senhor, mano, tal, olha, o que você acha? Perguntou para você? É. Eu acho que o time jogou assim, então. Que que você... ele, ele sabia o que ele estava falando era certo. Mas. Ele respeitava o interlocutor. Muito ele legal. Ele estava né? ali com ele na mesa. Muito o legal. Mário... Então eu sinto saudar essas coisas. Você voltaria a fazer um programa igual o Fox Sports Rádio? Naquele ah, as... pique. Só Puxado, se fosse hein? Com a... Só se fosse com as mesmas pessoas. Com as mesmas? Tinha que ser o time igual. Ah, tinha. Tinha que ser. Tinha que ser o time igual. Tinha que ser igual. Acho que isso não vai acontecer mais, entendeu? É, cada porque um cada, um cada um vai para um lado, um né? Exatamente. Até com o Mano, você tá com o Mano de boa? Eu não boa. tenho problema nenhum com o Mano, sabe? Ou ele ficou triste comigo aí por uma coisa que eu tentei conversar com ele, eu não, não sei. É, deve ter sido alguma falha minha, entendeu? Porque para ele ficar triste comigo, o Mano é um cara de coração muito bom. Você conhece o Mano. Claro. Ele chega a ser uma criança de é tão bom que ele é. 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 Tão bom que ele é, ele chega a ser uma criança. Entendeu? Então se eu magoei o Mano, provavelmente eu errei, entendeu? O errado fui eu. Porque ele não é um cara rancoroso, ele é um cara briguento, ele é um cara é, maldoso, longe disso. Então, provavelmente eu errei, eu tentei falar com ele e tal, mas, enfim, não deu certo. Mas eu faria, com certeza. Eu tenho, eu tenho admiração mas ele. Mas ele. ele disse que trabalharia com você numa boa. Sim, mas não teria problema nenhum. Mas eu, eu, eu gostaria de, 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 ser, de, amigo de ser amigo dele de novo, porque Legal. eu sempre tive apreço por ele. Eu acho que ele, ele, ele é muito inteligente, ele tem umas sacadas maravilhosas. Tem, ele é muito divertido, ele, ele, é, é, rápido. ele, é, ele é rápido. Ele é rápido, é aquela sutileza incrível. Incrível, entendeu? Mas, enfim, a vida hum. é, é a mesma você... coisa que a gente hum? que querer que lá no pânico hoje a gente fosse todo mundo brother tivesse junto até hoje. Não, dá. não dá não é cada acontecem cada coisas foi. times de futebol Sim. Que a gente vê pô não, não significa que são inimigos mas não é sempre que mas quem sabe né depois dele não, não, não depois achei. dele ver aí eu, mano um abraço para você não, um beijo para ele ó. não tenho nada contra você mano ele ficou chateado lá com alguma coisa que eu fiz para é, ele passar, mas... vai passar vai é, passar não, não ele não é ele é, ele é bonzinho ele é coração bom esse, esse rancor um dia sai do coração dele vai, já deve mas ter... é aquele que eu falo é, muito provavelmente foi algo que eu fiz, entendeu? Foi ele que se melindrou. Ele não é um cara melindroso de mimimi. Eu provavelmente devo ter feito alguma coisa que o magoou bastante. E ele, e ele ficou muito triste comigo, a ponto de, de hoje não, não, não se dizer um amigo meu, né? Eu, eu, eu sinto muito isso, porque eu gosto muito dele. Que legal. Bom, vamos na reta final já, já, já. Você precisa. Pegar o rumo, né, senhor é. Senão você vai ficar bravo, vai falar, pô, vou na alfinete o cara fica duas horas lá comigo. Não, eu queria tá só agora, lembrar. Tá uma delícia. Cara. Só, tá uma delícia. Lembra, só lembrar um pouco da tua carreira, onde você começou e. Porque você tem uma carreira já consolidada. É, faz você tempo. falou, pô, poderia ser. Você é o gigante, Sormani, Você não, não tem noção não, disso. Eu trabalhei bastante. Gigante. Eu... Você é de Araraquara? É. Eu, eu nasci em Araraquara, né? Eu nasci, meu pai trabalhava lá na época, mas minha família não, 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 não é de lá. Meu pai trabalhava na época na Companhia Real de Aviação, uma coisa assim. Trabalhava lá, velho. Não, no escritório. E eu nasci em Alaraquara. Mas aí de Alaraquara eu mudo pra Jundiaí. O meu pai também foi trans... mudou de emprego. Ele passou a trabalhar. Na... Eu não lembro dos E eu morei também três anos em Jundiaí. Aí eu vou pra Agudos. Que é a cidade onde você tem a melhor. Posso falar de uma marca? Pô, que aqui? A melhor brama que você toma no Brasil hoje é de Agudos. Pô. Porque a, a, a brama, quando monta a cervejaria lá, ela pesquisa a, a, a água de, do interior de, sala de São Paulo inteirinho. Olha, não sabia e disso. A melhor água do interior de São Paulo é agudos. Então ela monta a fábrica. Ah, hoje é né? É isso. É, era... Tanto é que quando. Sempre... Às vezes a gente saía pra beber e. e, e vira... Pedia uma, uma latinha de cerveja ou, ou a, a garrafa e via se era. De onde, de onde é que era? Tinha a fábrica da Brema e Jacareí também. Tá. É boa, boa, muito tá, boa. Você é, falava, não? Não não, toca. não, não, eu quero de agudos. Eu quero de agudos. É entendeu? E aí eu mudo pra agudos, fico lá um tempo, aí vou pra Bauru. E lá eu fico até vim pra São Paulo com, com 19 anos e tô aqui até hoje, né? Vim estudar aqui, eu fiz Casper Líbero. Aqui na Paulista. Aí na Paulista, né lá no Objetivo, estudei lá. Na frente da Jovem Pan, na quase. Frente, é, quase na frente da Pan. Lá tinha lá o, aquela lanchonete lá, o, a PUP. É, <laughs> pô, ali a cervejinha era é na garrafa, boa. ali é. na, na, no calçadão da Paulista. Exatamente. Pô, ali é. E aí eu comecei a trabalhar na Última Hora, né? O Final da Última Hora, que foi criado pelo Samuel Weiner, né? Tinha edição no Rio tinha edição de São Paulo mas aí o jornal foi ficando pequeno em relação à Folha jornal da tarde que surgiu né ao, ao Estadão e acabou acabando acabou é. acabando aí eu, eu passei um pouco rapidamente pela Folha de São Paulo aí fui para Placar fiquei muito tempo na revista Placar foi o primeiro contato mais direto com, com o futebol. futebol é foi lá foi lá. Que a placar é uma é, era uma Bíblia, né? Sim. Sagrada do. Pô, tipo, tinha grandes jornalistas lá, né? Quem tava na tua época lá? É, eu, quando eu cheguei lá era, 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 era o Regis. Meu Deus do céu, o sinal dele? Esqueci, já Tudo Rê, bem, era, não foi... tem problema. Aí o Juca assume, que ele sai, ele era capixaba, ele, volta, ele se aposenta, vai pra cidade dele, volta pra vitória. O Juca assume, fica um tempão. Eu trabalhei com o Juca, com o Maranhão, Sérgio Souza, é. O Celso Quinjo, o Guilherme Cunha Pinto, que faleceu também, é, o JB Scalco, baita fotógrafo, que morreu uma, uma morte boba dele, uma cirurgia do coração, morreu. Morreu com 30 e poucos anos. O Marco Aurélio Cunha. Não, perdão. Marco, Marco Aurélio Borges. Ah, eu falo, Pô, que não, que Marco Aurélio Cunha, Cunha fazer. É, Marco Aurélio Borges, entendeu? Também trabalhei com ele. Baita jornalista, um grande amigo meu. O, o Marcelo Duarte trabalhava lá na época. Ah, tá, legal. Época, entendeu? O Marcelo Duarte trabalhou lá. O guia lá. dos curiosos. É, ele, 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 ele abria carta lá na placar. Respondia a carta. Começou lá embaixo, foi crescendo. E hoje é um cara, pô, reverenciado. Claro. Né? Entendeu? Isso que eu acho bacana, que a gente falando no começo do programa. Você começar lá embaixo e galgando é, é, espaço... Como foi trabalhar com o Juca? Ótimo. Ótimo, ensinou bastante. Grande chefe. Tinha, tomava decisões rápidas, rápidas, rápidas e inteligentes, inteligentes. Sabia, pô, isso aqui é capa, isso aqui não é. pá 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 Ju pá, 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 pá. Juca era foda. Desculpa, a não, legal, pô, legal. E, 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 tinha um, e tinha, não, e tem um texto maravilhoso, né? É, não, maravilhoso. Não Mas esque... a, a placar era, era, era uma delícia. O Zé Pinto, que era o fotógrafo, Mané Moto, fotógrafo também. O Zé nem sei se morreu, porque nunca mais viu o Zé. O, o Moto eu sei que morreu. É, o, o Nelsinho Coelho o, também era fotógrafo, acho que ainda continua lá na Abril. Mas era, era, uma, era uma geração de. de o, o João Carlos Rodrigues, o João João, que faleceu também. Uhum. Caramba, morreu tanta gente da placar. Irmão do Peninha, do Luiz do, do Fernando Rodrigues, foi prêmio S na Folha de São Paulo, que foi o uhum. meu meu padrinho né, de, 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 como jornalista. Foi ele que me arrumou o primeiro emprego na última hora, e de, ele que me arruma também para trabalhar na, na placar. E eu queria tanto retribuir essas coisas para ele, e, infelizmente não consegui, eu não sei onde é que ele anda. E é, um, é, um, é uma coisa que, que, que me marca, assim me, me, me deixa um pouco angustiado, entendeu? Porque eu, eu tentei fazer por ele algo que ele fez por, por mim e eu não consegui, entendeu? E eu não sei onde é que é o Peninha hoje em dia. O era Peninha. Grande jornalista, Peninha, não precisa falar mais nada. E da na placar eu saio, eu vou para o jornal Agora, que naquela época era Folha da Tarde, fui para. Antes da placara, é, na época da placara eu vou para a TV Record, trabalhei com o Silvio Luiz. Com, com, com o Eli Coimbra, com o Flávio Prado. era que? Era repórter? Era repórter. Eu, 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 a, a, a equipe de transmissão, porque os, era a, a equipe que fazia os principais jogos era o Silvio, uhum. o Eli, o Flávio e o comentarista. Até o Brandão foi comentarista lá, né? Pedro Luiz também foi comentarista. E a minha equipe era. E o meu time era, era o, o, o J. Ávila de comentarista, o Fernando Solera de narrador e eu Olha. era comentarista. Eu cheguei a fazer jogos na Gazeta com o Perão de Castro. Fiz um jogo uma vez, um Pacaimbu, não lembro, se era que foi Corinthians e Bangu, uma coisa assim, com um Peirão de Castro, entendeu? Muito legal, trabalhei com bastante gente da Vera Guarda também. E aí eu faço, aí vou indo, entendeu? Vou para Folha de São Paulo, saio da Folha, faço uma revista de vôlei com o Sérgio Saleitão, que acho que hoje é secretário de cultura do governo estadual, cara muito culto, muito culto, de um texto maravilhoso também. Faço uma revista de vôlei com ele, crio uma revista de basquete. Aí eu, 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 eu trabalhei na ESPN Brasil, né? Que hoje é só ESPN, né? Na primeira fase dela contra Jano, com Jano. Casa Grande você chegou a pegar lá? Eu não peguei. Eu já tá. tinha saído porque eu fui pro Sport TV. Eu trabalhei ah, muito tá. pouquinho lá. Muito pouquinho. É, o Sport TV me contrata e eu vou, eu, eu vou pra lá. E... e no Sport TV você ficou quanto tempo? Fiquei seis anos no Sport TV. Seis anos. Aí eu saio, eu vou pra Bandeirantes. Você bandeira. chegava a fazer qual programa lá? não Eu tinha um programa de basquete, né? Eu tinha lá, era... era... Basquete Mania. Basquete Mania. E foi uma grande escola para mim também. Lá trabalhei com o Petinho, Olívio Petinho, com o Manduca, filho do Armando. É, nossa, gente que me ensinou demais, entendeu? E aí eu saio do Sport TV, vou para Bandeirantes, faço rádio, faço TV Bandeirantes, fiz um campeonato é, espanhol. Com o Luciano do Vale, mas não tive o prazer de trabalhar ao lado dele, porque ele já estava morando lá em Porto de Galinhas. Então eu ficava no estúdio aqui e ele ficava lá na casa dele lá. Ah, ele narrava de é, lá, lá. Eu comentava aqui. E aí vocês não se encontravam? Nunca, Você nunca, nunca encontrou o Luciano? Com... Não, não. Encontrei. Ah, tá. Mas trabalhar trabalhando no, junto, mesmo junto, no, mesmo, no mesmo ambiente. Que nem nação aqui, por é exemplo, isso. nunca fiz. Nunca fiz. Puta, e o saudoso é. Luciano, e, Luciano, Nossa, cara. Ah, gênio, gênio, gênio. E trabalhei lá, depois eu saio, eu vou para a Rádio Record, vou para Jovem Pan. É, foi para Fox trabalhei agora recentemente na ESPN <coughs> e agora estamos aqui qual foi o melhor momento da tua carreira que você tem a ah, Fox Fox a gente falou agora Fox inesquecível por tudo por tudo era um grande momento na minha carreira <coughs> tá e, e estive num, num ambiente de trabalho que a Fox tinha que virar um livro sabe alguém tinha que escrever um livro sobre a, sobre a Fox no Brasil eu sabe? até estava lá na Fox Sim. também e aí teve essa Uma... Quando eu saí de lá, falaram que era por causa da transição, da junção, né? Com a ESPN. Não sei se no meu caso foi exato, mas era uma ótima desculpa para <laughs> liberar muita gente e foi o que acabou acontecendo. Você acha que essa junção não deu meio errado? Porque eram ideias muito diferentes, editoriais muito diferentes da Fox e da ESPN. Acho que não conversava pra juntar. Na minha cabeça, pelo menos ficou essa impressão. Ah, é difícil dizer isso, né? É, talvez não é. seja a palavra correta se deu certo ou deu errado, mas é, não. É, não, você não achava meio diferente juntar meio que é, o, o, o perfil, óleo e água? É, num... é, o perfil da né? Fox era um, da ESPN é era isso, outro. Isso, isso né? que eu quis dizer. É, não havia uma certa afinidade assim de, de estilos, né? De pensamento. Isso. Né? Não, existia, não existia mesmo. E nem estou dizendo aqui que. Esse estilo é melhor? Não, claro a... que não. não são é, li... é que são linhas... São linhas de, de pensamentos é, é, é eu, eu, Era meio claro é, isso na minha é, cabeça. Sim, claro. Eu, isso eu concordo com você. Entendeu? Mas você vê a adaptação dos jornalistas, né? Você pega jornalistas, por exemplo, como Eugênio Leal, que trabalhava conosco lá e está hoje super bem na, na, na ESPN. Parece que ele nasceu lá, ele se, adapta, se adaptou muito bem à, à emissora. O Mauro Naves, a mesma coisa. Isso. Né? O Abel Neto. O Abel, então Há estilos, estilos E você consegue ser um camaleão Quando é necessário, entendeu Mas é Eu acho que Tá dando certo, né, porque a emissora Tá com audiência boa, né Cresceu a audiência, né, cresce, cresce também Por conta dos, dos produtos, né Campeonato X, Campeonato Y a Libertadores, é uma da Claro, Fox, né? claro, claro Mas cresce também nos programas, né eu acho que tá dando certo, eu acho que tá dando certo mas eu gostava mais do Sormani da Fox pô. É. o Sormani da ESPN tinha que ficar muito comportado pô. não é? É. Dá, o Sormani da, da Fox é, é o Sormani raiz é, é. o na... Sormani da ESPN é o um Sormani podado pô. não, eu não, nunca, é. nunca tive esse, esse tipo de, de, de orientação na, na empresa, entendeu? nunca tive, nunca tive né? Para não, não dizer isso, não dizer aquilo, não Nunca não, mas é, pela, é pelo ambiente, é, é, pelo, é, é, pelo programa, exato. pelo... É como você tá na praia... Não tinha o descabelado é, lá é, da Fox não. que tinha, que eu amava. É como você vai na praia, você tem um poço na praia, que você tem uma rapaziada assim. Isso. Ah, aquele posto na praia, é, <laughs> é, tá, mas tá tudo, é praia, tá? Mas aquele lugar aqui é mais despojado, é mais descontraído. A Fox era assim. Então a gente se sentia mais à vontade, entendeu? Isso. Sentia mais à vontade. Era, era um... Mas não que eu não tivesse tido me sentindo à vontade na ESPN não eu, eu trabalhei lá eu, claro fiz, eu, fiz eu também lá. já trabalhei na ESPN é, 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 não são estilos diferentes são estilos diferentes entendeu e eu respeito todos os estilos entendeu? agora você fala o lugar mais legal a Fox mais legal é a Fox a... né tenho muita saudade. Da... E eu li aquela sua nota na saída. Você mesmo redigiu, você que ficou muito bem feito aquela sua nota. Sim, sim. sim. Saída foi um, um desabafo que você queria ter feito. É, você me... Tinha que falar alguma coisa, né? Você me de... esperou um pouco também, é, exato. né? Para não é. falar nada de cabeça quente, né? Não, exato. Porque surgiu uma. uma, uma... Ficou um negócio no... por conta de uma brincadeira, né? É... É... As pessoas entenderam que aquilo foi. Algo que, indevido, né? Eu não gosto nem de falar muito sobre isso, entendeu? E, e quando de fato não aconteceu. Se você pegar a rescisão do, a, do meu contrato com a, com a, com a ESPN, não fala nada de, de homofobia. Nada, nada, zero. Não houve isso. Não houve isso. Não Eu acho ou... muito legal as pessoas entendeu? saberem. É, é importante as pessoas ouro. saberem, isso, senhor Mãe. Isso foi algo que, que me deixou muito magoado, entendeu? foi um negócio que arranhou minha imagem, entendeu? Te pegou de surpresa? Não, você preveniu. Algo que não aconteceu. Entendeu? Algo que não aconteceu. Foi uma brincadeira. Nada além de uma brincadeira. Você pode até dizer que foi uma brincadeira x ou y. Mas foi uma brincadeira. Entendeu? Meu não passou disso. Isso me magoou demais, né? Não só a mim, me entristeceu demais, me abalou muito, mas a minha família também, entendeu? A minha família também. Mas enfim, Deixa pra lá, são águas passadas. Claro, claro. Mas... Não morrem moinhos. É, é importante entendeu? as pessoas saberem é. que isso não aconteceu, não. conforme não. você falou, porque se não fica um diz que me diz, é, acho não. legal as pessoas saberem da tua E Não foi isso que aconteceu. Não, não foi. Porque você tem que... As mas, pessoas primeiro, têm que saber. Eu, eu digo uma coisa, por exemplo. É, eu durmo em paz. Isso não tem preço. Não tem preço. Eu ando com a cabeça erguida. Também não tem. E Deus sabe o que aconteceu. Então não Fabinho, precisamos falar o tempo o tem um amigo meu que lá de Bauru, me bechir grande amigo faz muitos anos que eu não vejo ele ele dizia o seguinte Sormani era Fabinho na época era Fabinho né? Fabinho o tempo é o senhor da razão ele dizia para mim sempre que acontecia alguma e nesse terrenda, caso vai ser novamente e eu não, você eu não fica, tô preocupado com isso. E você fica tranquilo que, ó, o Faça Cane, cara, o que ele falou de você aqui, eu é, acho que é você isso. não precisa falar. É, não, porque as preciso... pessoas que convivem com você que eu, eu... vão falar por você, entendeu? Exato. Eu, eu, eu recebi uma mensagem do, do Napoleão é, Duarte, que trabalha no Band Esportes. É. O Napoleão escreveu o seguinte para mim: é... não se explique. Porque o, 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 aos inimigos você jamais vai convencer. E aos amigos... Um Você não forte. tem necessidade de convencer. Bela tá, tá. mensagem do Napoleão. Tinha que ter esse nome, né? Napoleão. Ela <laughs> é, <Napoleão. risos> é, é lógico. Entendeu? Então, isso para mim me basta, entendeu? Isso para mim me basta. Entendeu? Que legal, seu irmão. Se não tiver que fazer outra coisa na vida não me interessa, entendeu? O que, que imagina. Ô, Sormani, você acha que você vai ficar... Meu, pelo amor de Deus, você já tá com planos aí? Descansar um pouco? Vai igual técnico de futebol? Igual o ah, Não, esse ano eu não Sabato. quero fazer não, mais, não. Nada. Então, eu tô com o blog, tá? Eu tô com o blog, é o blog do Tá? É, vai, vai ser um blog, vou, vou falar muito do Santos, tá? Porque é o time que eu torço, é o time que eu gosto. Eu, é, Estou 43 anos na profissão, falando do time dos não. outros. Eu não quero falar do meu também, né? É, pô. <laughs> é o Santos são claro. da Iboa, ninguém fala. <laughs> então eu tô com esse blog, né? Eu preciso me, me, me entreter com algumas coisas também, né? E tô pensando aí no canalzinho de YouTube e tal, papapá. Vem ficar comigo aqui no Deus, aqui, ó. Vamos, Vamos lá, entrevistar véio. os caras, meu. Vamos lá, então. gente chama gente. os caras aí. Opa! Estamos abertos, tô aberto. Se honesto, eu te pegar primeiro, é, hein? Não, a gente nunca sabe. Com você, velho, com os amigos, com o parceiro. O gente tem coração bom, sangue bom, entendeu? Pô, eu tô junto sempre. Você junto é muito sempre. querido mas no a, meio, sua mãe. É, é, obrigado, obrigado. De verdade. Eu não sei se mereço esse carinho que eu recebi. Eu recebi muitas imag... é, mensagens. Muitas, muito. Muito carinho. Eu até, até brinquei com a, com, com, com a Dani. Eu falei, vocês são muito carinhosos comigo. Eu não sei se eu mereço tanto carinho assim. <laughs> não, e, você é um cara e... muito querido. Mas essas coisas servem também pra você conhecer as coisas. É, amadurecer. Eu tenho 65 anos. E tá sempre. Eu tô aprendendo. Né? Eu sempre brinco né? que Einstein ele morreu com 79 anos. Ele era professor em Princeton. Ele foge da Alemanha, na da Segunda Guerra. Ele era isso. judeu, né? ele vai para os Estados Unidos. E ele estudava com 79 anos. Por que, que eu, com 65, não posso aprender? Eu tenho muita coisa que eu preciso aprender. Muita coisa que eu, aprendi, que eu preciso aprender. Então eu. eu... É muito Gente, legal eu, você falar eu, isso. Eu, cara, eu. Tô... Eu tô, eu tô aberto a, a, a tudo, a aprender as coisas, entendeu? É muito legal você falar isso com a maturidade que você já tem, com a experiência que você tem, porque às vezes a gente vê um, um, um pessoal mais jovem na profissão que acha que já. É, né? Tem. Tem. A gente, sabe que, a gente sabe que tem. Sabe que tem, mas a gente, quando a gente vai, tira na urina, né? Deixa pra lá, deixa quieto. Pra fechar aí, vamos só fazer o. Um... Meu, meu, o meu, meu grande exemplo é o Mário Sérgio, entendeu? É, o que você falou. Eu, é o Mário Sérgio. É o Álvaro Mário. Eu lembro do Mário. Entendeu? Às vezes me emociona falar do Mário, que foi um cara maravilhoso. É, sinto demais a ausência dele e tudo o que aconteceu. Ele era o que era. Ele era um cara humilde. Entendeu? Era um cara humilde. O Mário... Mário Sérgio Pontes de Paiva, só isso. Exatamente. Vamos chegar no final aí, só fazer um, um lampejo aí de Copa do Mundo? Como é que tá a tua expectativa a Copa? Ah, Brasil tem vai chance. vir coisa aí no blog, vai cobrir pelo blog vou, também? Vou, vou fazer. Vamos vou fazer, fazer. fazer, de repente a gente faz alguma coisa junto Tô aí pra aberto. Copa. Tô aqui aberto. O que, que você tá achando, como que você tá vendo essa chegada da Copa aí? Ah, eu acho que o Brasil tem chance. O Brasil tem chance. Eu acho que o Rodrigo tem que ser titular desse time. O Rodrigo. O lugar do Rafinha. No lugar do Rafinha. Pô, pega, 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 pega o desempenho de um e de outro. Vê o que o Rodrigo tá você fazendo aí. Você não tá falando com o coração santista, não, seu irmão? Eu mãe. gosto muito dele. Muito dele. Você quer os números do Rodrigo e do Rafinha e de quem tá concorrendo com ele pra posição? de te dou. Se você quiser, eu tenho aqui. Não, eu confio em você. Eu tenho aqui. Gols, assistências. E ele é um cara que joga em todas as posições, o ataque. Todas. O Vinícius Júnior, por exemplo, só joga na esquerda. Se você botar o Vinícius Júnior na direita, o rendimento dele cai. É a crítica que eu faço ao Vinícius. Ele tem que aprender a circular todo o ataque para ser um jogador imprevisível, ah. entendeu? Então o Rodrigo é um jogador que faz isso. O meu ataque no lugar do Rafinha teria o Rodrigo, teria o Rodrigo, entendeu? Não é nem que se vou levar não. O Rodrigo para mim faz parte da lista. E o Pedro? Seria. O Pedro seria uma alternativa de jogo. Levaria também. Tem aquela brincadeira que. Brincadeira, não? Coisa que eu falo. Eu eu, eu eu acho, pro Palmeiras, eu, eu, eu acho o Rony um jogador subestimado, entendeu? Eu tenho pena, como as pessoas subestimam. É um grande jogador. É um grande jogador. Eu é. falei, o Rony é melhor que o Pedro. Naquele momento ele era melhor que o Pedro, hoje é melhor? Eu ainda acho. Você prefere o Rony ou o Pedro? No meu time? Eu, eu prefiro o Rony. Prefere o Rony? Eu prefiro o Rony. Eu prefiro o Rony. Na seleção, você levaria o Pedro, por quê? Porque na seleção tem outros jogadores que fazem o que o Rony faz. E melhor do que o Rony. Mas não tem ninguém que faz o que o Pedro faz. Entendeu? Mas pro meu time eu levaria o Rony. Pra seleção eu levo o Pedro. Parece contraditório, né? Não, mas, mas não, não é. mas você tem a tua opinião. Ó, chegou a galera aí, ó. Chegou Rapaziada, a galera da ali. DP Esportes aí, é, aí, ó. No finalzinho é, do aí, programa é. aqui, mas chegaram. É, é. Falando de Copa do Mundo. Acho mas que o Brasil tem chance? Eu, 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 a França tá dando uma vacilada aí, parece que o América sabe do bom. Esquece. Eu é, também tô achando que. Quem, quem já ganhou duas Copas do Mundo seguidas, senhor mano? só o Brasil 58 e 62? A Itália ganhou 34 e 38. 34, é verdade também. É verdade. É verdade. 38, né? Na época do fascismo, né? Ganha. A, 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 a é, mas a essa Copa, época não é, conta. É. É. <laughs> e, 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 e o Brasil ganha é, é, 58 e 62, né? Poderia ter vencido 98 e. e... 94, 98 e 2002, É aquela história do Ronaldo é, até é, hoje, né? pessoal tem as teorias da conspiração. Mas eu acho que o Brasil tem muita chance. Olha, com o Vini, com, com o Neymar, com o Rodrigo, Casimiro jogando muita bola. Você é, é, tem a opção do Rafinha você tem uma opção do Pedro, você tem um Marquinhos atrás, entendeu? É, o Fred que estava tá fazendo. Você não um acha que, a, que as nossas laterais que ficam sim, um pouco. Sim, mas é aquilo que eu falei. Vamos jogar pelo meio, onde tem mais espaço. E quem que pode? Eu colocaria o Danilo de lateral direito, colocaria. Mas tem a opção de você jogar o Militão por ali, como se, se você quiser, porque ele também faz essa função. Você pode jogar o Militão por ali, mas eu jogaria com o Danilo na lateral esquerda, eu jogaria com o Alexandre. Tá. Ninguém joga tanto tempo na, na, na Juventus, é, sete temporadas, como titular, à toa. No gol, você não acha que tinha que entrar o Cássio, não? Olha, eu já falei isso, no, eu já falei isso. Falei isso na ESPN. Eu, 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 eu acho o Cássio Olá, um gigante. Rodrigo. Eu acho o Cássio gigante, gigante. O grande problema do Cássio é a bola no pé. E o futebol hoje requer isso. Você diz a reposição. A quando... dele. A saída. Não a. Você diz a reposição com a bola na mão e a não. saída ou o jogo mesmo é o jogo, do jogo. goleiro Linha Joguei ali? Joguei a bola. É, exato. Joguei a bola pro meu zagueiro que tá aberto. O volante veio, tá marcado. Precisa jogar a bola pro goleiro de novo. Eu jogo a bola pro goleiro. Tá. O Cássio se atrapalha aí. Mas debaixo do gol, pra mim, ele é o melhor goleiro brasileiro. Mas melhor que o, que, o, que o Alisson, melhor que o Everton e, e melhor que o Ederson. Pra mim, eu acho. E ele emagreceu. Você percebeu? Eu falei isso ano passado. O Cássio tá gordo. O Cássio tá gordo, dá uma olhada, gente. Tá fininho. O reflexo em dia. Pô, o chute do Gabriel. Ah, foi em cima dele. Ah, mas ele levantou Não... a bola. Ele Levanta ele levantou, ele a a bola entra. Exatamente. Entendeu? A bola entra. Você viu a <laughs> distância que foi o chute? Ó, oh, pô, é duro, velho. É. Oh, Cássio... é. O Cássio, esse, esse é o porém, entendeu? Ah, é o jogo de. O, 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 o tal do goleiro Linha. Mas debaixo do gol, pra mim, ele é o melhor goleiro brasileiro. Pra mim, lembrar é o Guru brasileiro. E o nosso treinador, professor. Ah. Quando o cara responde assim. Ah, é que já não tá. Eu gostaria muito... muito que depois do Tite o Abel assumisse. Você sabe que o Abel, há duas semanas atrás, estava sentado nessa cadeira aí que você tá, né? Não aqui no nosso podcast, em outro. Não sei se chegou a ver as notícias dele no podcast. Sim. Foi nessa cadeira aí que você tá sentado. Nessa mesmo. É nessa mesmo. Eu acho ele genial. Genial. É... O Souza, inclusive, lá nos donos da bola, falou que o. O Palmeiras, o Abel, lembra muito o São Paulo do Murici. Eu não acho. Eu não quis discordar ali com ele. Era o primeiro dia que eu fui lá. Não, vou... não acho que tem nada a ver. Nada a ver. O, o, Palmeiras, o, o Palmeiras, o Abel joga bola. O, o São Paulo do Murici era um time feio. O, o Abel do Palmeiras não é. O São, o São Paulo do Murici 2006, 2007, 2008, é, tricampeão trilogia, brasileiro? Né? Eu acho que aquilo atrasou o futebol. Atrasou o futebol? Acho. Futebol brasileiro. O tricampeonato do brasileiro de São Paulo atrasou? Eu acho. Eu acho. Eu acho, porque todo mundo passou a jogar aquele futebol feio de São Paulo. Futebol é resultado. Futebol é muito mais do que isso. Entendeu? Muito mais do que isso. Senão você fica. Você para no, no, no tempo, você fica estagnado. Entendeu? O, o, o futebol do Palmeiras, do Abel, não é assim. Tem dia que ele joga mal. Como todo. Mas o Palmeiras cansou de fazer goleadas na Libertadores. Cansou de jogar bem. Pô, foi lá em Minas ganhando ganhou do Atlético. Pô, é. Jogando bola. Caramba. Entendeu? É bem diferente, mas eu não quis falar nada pro Souza, não. porque Até porque ele jogava naquele time. É, Pô, eu sei. É o... Não, eu Sou sou ele... é parceiro, vai ficar é. bravo com nós. Não, não, não. <laughs> Souza, ô, oh, velho. Coração aqui. Mas você é, colocaria o Abel? Se você eu colocaria. fosse o presidente da CBF? Se tivesse à disposição qualquer técnico do mundo? Não, qualquer técnico do mundo, é. não. <laughs> qualquer técnico. Eu acho Guardiola muito fora da curva muito fora da curva. Ele é mas não ganha mais também igual ganhava, né? Ah, ele ganhou, ele ganhou o Champions com, com, com o Barcelona, mas ele ganha o campeonato da Premier League toda hora. Ele não ganhou mais a Champions, chegou numa final e perdeu pro Chelsea. Para mim foi uma surpresa. Também eu foi. Eu muito para todos os times do, do Guardiola, para todos os times do Guardiola, porque eu acho que ele pensa no futebol. Ele não é resultadista. Ele vai atrás do resultado, mas tentando fazer algo bom. Você entendeu? E é, ele, ele, ele. Não é que nem o, o Muricy. Não é que nem é, outros técnicos. É, é, essa é uma coisa que eu brigava muito com o Benji, né? Ah, que interesse que ganhou? Ah, que interessa quem... Não, não é assim, pô. Entendeu? Quando o Santos, que é o time que. Você se preocupa com a proposta. Ah, quando o Santos ganha o um jogo e ganha mal, eu, eu não gosto. Ah, ganhou o um jogo, mas eu não gostei do então jogo. Você não comemorou a Copa de 94. 94, pra mim. <laughs> eu vi 70. É. Eu vi 70. Deu? 94 você não comemorou Não, comemorei, claro que comemorei Mas se você pegar das seleções brasileiras ah, eu não vi 62 nem 58 Quando eu nasci em 57 Em tá. cinco... não... 62 eu tinha 5 é... anos tá. Você viu entendeu? 94, vi, vi, 2002 vi 70, Isso, 70 no... 94, 2002 A seleção de 94 é a mais fraca pô. Tinha, tinha uma proposta Ganhou Legal? A gente só pode dizer que é penta Porque 94 ganhou Mas foi a que jogou mais pressionada também, não foi? Mas poderia ter jogado mais do que jogou. Poderia ter jogado mais do que jogou. Pelos jogadores que tinha. Eu acho que o, que o Parreira engessou aquela seleção. Ingessou. Pô, a seleção tinha grandes jogadores, como Romário Bebetozinho. Pô, então, vo você não tem o problema. Você não poderia ter ido pra Copa do Mundo? Você não tem problema com um técnico estrangeiro. No, no... Não, não, longe disso. Tem muita gente que tem, né? Nem jornalista, nada. Você entendeu, Tem muita gente que tem, né? Pra você, de boa. Não Ou tem aquela, é... não, nós somos os melhores, não, não precisamos. Isso é uma grande bobagem. Você sabe que eu achava que Copa do Mundo sairia sem a seleção brasileira, né? Mas depois, quando, quando você vai numa Copa do Mundo e você, você vê o, o carinho que as pessoas tratam o Brasil, é uma é, coisa impressionante. Eu sei, eu estive na é África diferente. do Sul. É, a Copa da Alemanha... Foi a primeira Copa que eu fui em loco, né, em 96. Eu nunca vi nada igual. 2006. 2006. 2006. Eu nunca vi nada igual. Porque eu, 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 eu trabalhei em, outra, em outras historias também, além do esporte. Né? Tá. Fiquei muito tempo, 10 anos mais ou menos, eu fiquei fora do esporte, quando eu trabalhava na Folha. E você via as pessoas andando na rua com a camisa do Brasil e não eram brasileiros. Não eram brasileiros. Você olhava para as lojas de material esportivo, você via a camisa da Alemanha e você via a camisa do Brasil. É. Você via a camisa da Alemanha e do Brasil. Você não via a camisa da Alemanha e a camisa da argentina. Você não via a camisa da Alemanha a camisa da Itália ou da França. Você via a camisa da Alemanha e a camisa do Brasil, que eram produtos que eles queriam vender. A Alemanha, claro. obviamente, porque é. era a sede da Copa. Né? E eu do Brasil, porque era o Brasil. Entendeu? É, verdade. Pô, Sr. Mano, que legal ter recebido Foi, você né? aqui. Eu fiquei muito feliz. Demais. Você é, como falei, um cara muito querido aí. E pra você gente fez, fechar. olha se você. Faz um palpite aqui na DP Esportes pra nós. Tamo com a tela aí, ô Renanzinho. Vamos ver o que, que tem aí esse fim de semana aí. Vamos ver se o Sormani continua afiado nos palpites aí. <laughs> ou se ele tá enferrujado. Vou cobrar você depois, hein, Sormani? Ih, eu sou péssimo de palpite. É, mas vai melhorar eu faço agora. O bolão, eu, meu filho e meus dois netinhos. Você... Tem oito e tem onze. Eu fico em último lugar. <laughs> fico em último lugar. Eu sou péssimo. Vamos ver, ó. Tem rodada aí do Campeonato Brasileiro Série A nesse final de semana. Goiás. E Corinthians às 19 horas, esse horarinho Sábado. aí é aquele horário da zebra, não é, Surmani? É, mas o Corinthians vai jogar o time reserva, né? Ah, é. Porque tem o um jogo da, de volta da Copa do Brasil. É. Eu acho que o Goiás é o favorito. Né? Vai de Goiás? Vou de Goiás. América e Fortaleza. É um jogo difícil de palpitar, hein? Difícil porque o América tá jogando bem, bateu o Fluminense no Rio de Janeiro por 2 a 0 o Fortaleza voltou a, a se encontrar. O jogo vai ser em Minas, para mim, é um jogo de empate. Falando que você falou que, que eles ganharam do Fluminense, você é também adepto do dinizismo? dinisismo? Não não? não? Não é o Guardiola brasileiro? Não, não, você precisa ganhar. Você precisa ganhar, é aquilo. Não adianta só você olhar o resultado pelo resultado. E também não adianta só você ficar olhando, é, é, você ficar lustrando a bola o todo e não ganha nada você precisa ganhar tem, tem uma corrente nada. aí querendo ele na seleção tá louco, Deus me livre, tomara que ele dê certo <laughs> ele vai pro Santos ano que vem não, já teve lá esse ano que passou <laughs> e pra fechar aí com a Série A, o último palpite do Sormani Flamengo e Galo Flamengo e Galo, Flamengo também vai estar com o time reserva mas o time reserva do Flamengo é bom, o Galo não tá legal você botaria suas tá fichinhas em quem aí? eu vou, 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 ficar no empate, vou ficar no empate se fosse time titular do Flamengo ou Flamengo vai ganhar 2,70 aí, tá vendo ó Show de bola. E <laughs> para fechar, Libertadores. Tem que falar um. Eu acho que vai dar Flamengo. Copa do Brasil. Rapaz, eu achava que ia dar Flamengo. Hoje eu tô achando que vai dar Corinthians, cara. Deus te ouça, Sr. E Copa do Mundo? Brasil. Brasil? Tô achando. Fechou, Sr. É é muito obrigado, obrigado por ter carinho. vindo. De verdade, Ajuda o coração Um cara muito querido. Obrigado. Vai ter muito sucesso na carreira agora aí. Deus Ô, Rodrigo, ele quer vir aqui ficar, ficar no Deus com nós aqui, o Sormani. <laughs> Gosta de uma cervejinha. Ah, eu, mas eu só bebi água. É, aqui, muito cara. cedo Pô. hoje, né? Não, Não vacilamos, mas, né? Mas, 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 mas cedo nada, pode É, ser... puta, podia ter pego a cerveja, Não, né? Tô brigando, tô brigando. Na próxima a gente pega. Exato, vamos, Sigam tranquilo. o blog do Sormani. Blog do Sormani, tudo junto, blog do com. Aquela parada lá já tá resolvida, Sormani. Boa, vou pegar a foto do Corinthians pode, agora na boa. Pode pegar. Vai, manda a bala. E em breve estaremos de volta aqui na quinta-feira que vem e o Sormani vai estar tá aí vai, vai muito programa aí esses dias vocês vão ver os o Sormani aí certo Deus Sormani quiser, se Deus quiser tamo junto aí Beijo, rapaziada. rapaziada até a próxima é nós <laughs>